Sejam todos muito bem-vindos mais uma vez aqui na Nevo Sports Rádio, dessa vez acompanhando um jogo que muitos vão acompanhar aqui com a gente, pois não há transmissão em TV aberta, as eliminatórias que estão sendo praticamente escondidas pelas suas seleções. E hoje teremos um jogo simplesmente histórico, um jogo que já decidiu Copa do Mundo. O Uruguai e o Brasil se enfrentam no Estádio Centenário em Montevideo. Meu nome é Pedro Elias, você está acompanhando a Neo Esportes Rádio comigo aqui hoje, Vinícius Alves Vinícius, qual é a expectativa para o jogo de hoje? Boa noite, Pedro, tudo bem? Boa noite a todos os ouvintes da Neo Esportes Rádio, um jogo de eliminatórias, como tu disse, não vai passar na TV aberta, só quem tem o canal pago. Então a expectativa é de uma grande partida, é um clássico, já foi final de Copa do Mundo, né? Não de boas lembranças para o Brasil. Mas um grande jogo de times campeões mundiais, times com muita tradição, que tem duas uh, tem baixas importantes. O Brasil não tem o Neymar e o Uruguai não tem o Soares. O Brasil tenta manter o 100% e o Uruguai tenta manter a boa fase depois dos 3 a 0 na Colômbia, Pedro. Muito bem, os times já estão perfilados, os hinos sendo executados. Vinícius, traz para a gente o Uruguai comandado pelo Mr. Oscar Tabares, que vem a campo hoje. O Uruguai vem com 12 Martim Campanha, 4 Agustin Oliveiros, 2 Jiménez, 3 o capitão Godin, 22 Cáceres, 8 Nandes, 14 Torreira, 6 Betancur, 7 Dela Cruz, 21 Cavani e 11 Darwin Nunes, time do maestro Oscar Tabares. Muito bem, e o time do Brasil, time comandado por Adenor Bach, o time do Tite, como vem a campo hoje? Vem com o um goleiro 23 Ederson, 2 Danilo, 4 Marquinhos e 3 o capitão Thiago Silva, 6 Renan Lodi, 18 Douglas Luiz, 8 Arthur, 10 Everton Ribeiro, 20 Roberto Firmino, 7 Richarlison e camisa 9 Gabriel Jesus, o técnico Adenor Baki Otiti. Muito bem, estamos aqui prestes a começar essa partida que vale pelas eliminatórias da Copa do Mundo, os times se preparando. Para a disputa da Copa do Mundo em 2022, que será disputada no Catar, no continente asiático. Como é que está a situação das equipes na tabela das eliminatórias, Vinícius? O Brasil é líder 100% com nove pontos em três partidas. E o Uruguai é quarto colocado com seis pontos em três partidas, tem duas vitórias e uma derrota. Os dois estariam se classificando para a Copa do Catar, Pedro. É isso aí, duas equipes com muita história. Duas seleções campeãs do mundo, o Brasil o maior campeão do mundo de todos, cinco vezes pentacampeão do mundo, Uruguai, com dois títulos, sendo deles a primeira Copa do Mundo e aquele fatídico ano do Maracanazo, que nem é muito bom lembrar para a seleção brasileira. Os times já estão posicionados, o árbitro Roberto Otobar já se prepara para iniciar a partida, teremos um minuto de silêncio em homenagem às vítimas do coronavírus, lembrando a todos que ainda estamos dentro de uma pandemia que a doença não se afastou, ela faz vítimas e vítimas todos os dias, então é muito importante que respeitem todos os padrões de segurança, usem máscaras, usem álcool gel, e não é porque o futebol voltou que o mundo voltou ao normal. Ainda estamos em meio a uma pandemia e todo cuidado é pouco para que nós possamos proteger as nossas vidas e as vidas dos nossos entes queridos. Os times já posicionados? O Brasil com algumas novidades? E quando apita o árbitro e rola a bola no Uruguai, o Brasil faz saindo com Marquinhos aqui pelo campo defensivo. Abre no lado esquerdo com Renaldo, que enquanto onde está colocado Thiago Silva, 0 a 0. Esses são os primeiros movimentos de Brasil e Uruguai aqui no Estádio Centenário em Montevidéu. O Brasil tenta ser jogando em velocidade com Gabriel Jesus. Gabriel Jesus domina, Está perto do bico da grande área aqui pelo lado direito. Tem perto dele Everton Ribeiro. O jogador do Flamengo vai tentar o drible. Pra cima da zaga, Uruguaia. Pode fazer o levantamento. do Ribeiro buscando o Richarlison. Corta a zaga. Ela sobrou pro Danilo. Na entrada da área buscou no Richarlison. Richarlison percebeu que estava em posição de impedimento. Deixou a bola escorrer lá. Escolha. Então está colocado Cáceres no lado de direito defensivo do Uruguai. Cáceres tentou se jogando pelo meio. O corte já feito pelo Douglas Luiz. Ali na altura do círculo central do gramado. Jogando na frente está colocado Firmino. Ele tenta recuar a bola mais atrás pro Danilo. Quando chegamos ao fim do primeiro minuto de partida por aqui zero para o Brasil zero também para o Uruguai e tivemos uma escalação uma convocação um relâmpago essa semana né Vinícius conta para a gente isso, tivemos uma convocação relâmpago, né? O Thiago Galhardo, jogador do Inter, artilheiro do Campeonato Brasileiro, foi convocado. Ele tava em, disputou a partida contra o Santos e, logo após, foi convocado para o lugar do Pedro, centroavante do Flamengo, que teve uma lesão na coxa e foi cortado da partida contra o Uruguai. Então, o Thiago Galhardo, pela primeira vez na seleção brasileira, a expectativa da torcida colorada é grande para que ele entre alguns minutos. É, o Thiago Galhardo que tem uma história. Muito emocionante que o dia de hoje. A gente vai trazer tudo o melhor para você no nosso show do intervalo. No nosso intervalo da Neo Sports, teremos todas as informações sobre essa convocação do Thiago Galhardo e toda a história e representação que o dia 17 de novembro tem para ele. E por aqui, o Uruguai vem saindo com Martin Cárceres pelo lado direito. Tentou a bola enfiada na frente, quando está colocado o Edson Cavani. O corte é feito pela zaga brasileira e a bola já está recuada até dentro da área para o goleirão Ederson, que defende as cores do Manchester City da Inglaterra. Ederson, na sua característica, tentou um lançamento rápido buscando Gabriel Jesus. O corte já foi feito pelo número 4, Oliveiros do Uruguai. É lateral para o Brasil cobrar aqui no seu do direito ofensivo. Danilo se aproxima da bola, vai fazer a cobrança, cobra ela mais atrás para Marquinhos, área no campo defensivo do Brasil. Joga com o Thiago Silva. Terreno de aberto pela direita, ele prefere o jogo com o Arthur pelo meio. Recua mais uma vez para o Thiago Silva. Vai tentar o lançamento direto aqui no lado direito, buscando Gabriel Jesus. A bola passou pelo Oliveiro, chegou no Gabriel Jesus. Já invadiu a área, Gabriel Jesus. Pode bater pro gol a batida. Campanha! Primeira boa chegada do Brasil. O goleiro Martim Campanha faz uma bela defesa na investida de Gabriel Jesus pelo lado direito. É lateral para o Brasil cobrar. Ainda no campo de ataque, chegada boa do Brasil. Recordando se está colocando o Renan Lodge ali pelo lado direito, lado esquerdo ofensivo. Aí traz a bola para o Marquinhos aqui no Círculo Central do Gramado. Foi boa essa primeira chegada do Brasil, hein, Vinícius? Boa, boa primeira chegada do, do Brasil pela direita com o Gabriel Jesus. Jogou bem, fez uma boa jogada. O Brasil já mostrando as armas aqui aqui em Montevideo para tentar pressionar o Uruguai. É, o Brasil buscando uma vitória muito importante para manter o 100%, para manter a liderança das eliminatórias sul americanas o Brasil. Que é o único, a única seleção do mundo que nunca faltou uma Copa, né? Participou de todas as edições das Copas do Mundo, desde a primeira disputada, aqui mesmo no Uruguai. O Brasil vem trocando passes com Marquinhos no círculo central do Gramado. Abertura na direita para Gabriel Jesus. Joga, buscando ali na frente o Everton Ribeiro. O corte é feito pelo time do Uruguai que tenta sair com o Nicolas de La Cruz e a falta marcada. Falta marcada pelo Danilo, marcando de perto ali o jogador de La Cruz, uruguaio, que defende as cores do River Plate. Tentava sair pelo lado esquerdo de ataque, o Danilo derrubou ele, mas já dá para ver, Vinícius, que o Brasil tá atacando majoritariamente pelo seu lado direito. Sim, buscando bastante o Gabriel Jesus ali nas costas do lateral esquerdo da seleção uruguaia, o Oliveiros, então tentando ali uma, uma investida boa. Por enquanto está tendo vantagem o Gabriel Jesus, mas claro que é começo de partida, mas o Brasil não se acanhou e está indo para cima do Uruguai, mesmo sendo o um jogo em Montevidéu. Vem chegando o time do Uruguai. A chegada boa com o Nico da Cruz. Tocou no meio. Cavani, olha a batida na trave! Na trave, o chute do Uruguai. A chegada era muito boa ali pelo lado direito de ataque. Olha, uma chegada perigosíssima era do Nunes. Darwin Nunes chegou batendo depois da jogada do Dela Cruz. Que perigo, Vinícius! perigosíssimo, respondeu a altura a equipe do Uruguai, o Darwin Nunes fez uma boa jogada pelo lado esquerdo chutou a bola, bateu na trave, no chão quase, quase, o Uruguai abre o placar, Pedro é um jogo muito movimentado aqui em Montevideo como normalmente é o confronto entre o Brasil e o Uruguai, o Brasil sempre vindo com o seu futebol arte com sua classe, com sua bola no pé e agarra a charrua Uruguaia, tentando parar a seleção brasileira nesse confronto que já é um clássico sul-americano e mundial Chegamos aos cinco minutos de partida, o Brasil vem dominando a bola pelo meio com o Arthur, marcado de perto pelo time do Uruguai, sofre a falta por ali o Arthur. Falta cometida pelo Lucas Torreira, volante do Arsenal. E a falta já cobrada com o Douglas Luiz ali no campo defensivo brasileiro. Abriu para o lado esquerdo com o Arthur. Tentou a tabela com o Richarlison, a bola passou pela marcação do Uruguai, mas chegou cortando de qualquer maneira o Diego Godin. A bola do Godin chegou aqui no Thiago Silva no campo defensivo brasileiro, ele toca passes com o Marquinhos. O Brasil vai segurando, vai ter o domínio da bola nesses minutos iniciais. Já joga ali pro Arthur. Chegando perto da divisória do gramado. Tem que recuar onde então está colocado o Thiago Silva. A bola chega agora no Marquinhos, vai tentar o levantamento. Vai tentar a bola enfiada para o Gabriel Jesus na, nas costas do Oliveiros. Dessa vez chegou muito bem o lateral esquerdo do Uruguai para fazer o corte. Não deixou a bola chegar no Gabriel Jesus. Mas. O time do, do Uruguai também não se acanhou, né? A jogada bonita do, do Darwin Nunes mostra que o time uruguaio quer muito essa vitória para tentar uma posição melhor nas eliminatórias, né, Vinícius? Exatamente, está procurando também a, as jogadas ali. A equipe do, do Uruguai foi uma bela chegada, quase, quase saiu o gol. E o Uruguai tem um bom toque de bola e tem uma equipe que já joga muito tempo junto, então tem mais uh, um entrosamento muito maior do que a equipe do Brasil, que infelizmente muda constantemente, Pedro. É o time base do maestro Oscar Tabares, que está desde 2005 no Comando do Uruguai. Tem nomes que já acompanham o técnico do Uruguai há muito tempo, tais como o Godin, o Cavani, mais recentemente aí o Torreiro e o Bentancur, ali, os dois volantes também começaram a fazer parte mais constantemente desse time. Quando temos uma falta, aos sete minutos para ser cobrada pelo Brasil. Falta boa, falta na intermediária direita de ataque brasileira. E pode ter bola alçada na área. Está posicionado ali perto da bola o Everton Ribeiro. Passou pela bola de Everton Ribeiro. Firme, não foi para a bola. Levantamento na área buscando Marquinhos e o corte é feito. Corta bem a zaga. A bola sobe no Renan Lodge lá no lado de esquerdo e o corte é feito. Feito bem o corte ali pelo camisa 22. Cáceres, Martin Cáceres fazendo o corte para o Uruguai. A lateral já é cobrada pelo Brasil. A bola fica ali no meio com Everton Ribeiro. Recua até, o, até onde está colocado Douglas Luiz no campo defensivo. Avança Douglas Luiz. Chega na intermediária de ataque. Tabela com o Richarlison. Ela tem que voltar mais uma vez no Douglas Luiz, que dá a bola no Arthur. Arthur. Joga atrás com o Thiago Silva. O Thiago Silva abriu a bola ali. Onde está colocado o Douglas Luiz. E o time do Brasil e do Uruguai já fizeram grandes jogos, como eu já tinha citado, né, Vinícius? Lembrando principalmente aquela noite fatídica em que o Uruguai se sagrou o bicampeão dentro do Maracanã. Isso, esse foi o jogo mais traumático para o Brasil, ficou marcado como o Maracanã, o Brasil saiu ganhando por 1 a 0 na final da Copa do Mundo dentro de casa e acabou tomando a, a virada e perdendo a Copa do Mundo dentro do Maracanã, recém-inaugurado, toda a festa pronta, o silêncio que mais ecoou no estádio do Maracanã foi naquela partida do Maracanazo no 2 a 1 gol do Didia. É, e o time do Uruguai? Já aprontou poucas e boas para a seleção brasileira, mas a seleção brasileira é, é pentacampeã do mundo. E uma seleção pentacampeã do mundo tem que ser respeitada. Quando chegamos à casa dos 8 minutos e 37, a bola está com o goleirão Ederson, que está jogando aqui no lado com o Danilo. O Danilo toca para Marquinhos, que vai até onde está colocado o Thiago Silva, e vai trocando passes perigosos ali na sua zaga Brasil. O Uruguai tenta apertar ali com o Nicolas de la Cruz. A bola com o Danilo. Conseguiu a bola na frente para Gabriel Jesus. Ainda no campo defensivo, o Brasil troca passes. Danilo. Inverte a bola, tá onde está colocado o Renan Lodge. Tem que recuar a bola para o Thiago Silva. O Uruguai sobe suas linhas, começa a marcar mais em cima a seleção brasileira. Vai trocando passes a da seleção. Danilo, Thiago Silva e Marquinhos. Trocam muitos passes ali no campo defensivo. O Darwin Nunes e o Cavani ficam espertos para qualquer erro do Brasil roubar a bola. Mas agora vem meio com Douglas Luiz. Tá no meio para Everton Ribeiro, que hoje tem a camisa 10 da seleção brasileira. Everton Ribeiro, passou por um, passou por dois, serviu lá na ponta. O Renan Lodge pode levantar lá na área, o corte já é feito. A bola sobra com Douglas Luiz na entrada da área. Tira bem ali o time do Uruguai, mas a bola já volta com o Brasil. Tá com Gabriel Jesus aqui no lado direito, no bico da grande área. A tabela é bonita, com o Douglas Luiz, abertura lá na esquerda para Renan Lodge. Pode fazer o levantamento Lodge, a bola levantada, a campanha defende defendeu o Martim Campanha, uma troca de passas muito bonita da seleção brasileira ali na entrada da Uruguaia vai tentando dominar o jogo Brasil Vinícius vai tentando impor seu ritmo, tentando, tentando toque, toque de bola bem ajeitado, mas ainda o Brasil não consegue finalizar bem, conseguir mais, ser mais efetivo mas tá bem, tá tá o jogo tá bom, as duas seleções tentando o gol, é isso que é, isso que é importante, né Pedro? Pois é, os dois times Buscando esse ataque, buscando a investida. E são duas seleções com muita história, com muita, muita garra envolvida, muitos títulos de Copa América, muitos títulos de Copa do Mundo, são seleções históricas representando seus dois países por aqui. Vinícius, uh, conta pra gente Oi. quem é que tá de fora dessa seleção brasileira, quem são os desfalques do Brasil pra esse jogo que podem fazer muita diferença. O Brasil teve oito jogadores cortados uh, devido a lesões e a Covid. O Brasil teve, entre eles, o Neymar, né, que se lesionou. Então, por lesão, tivemos o Neymar, o Rodrigo Caio, o Fabinho, o Coutinho e o Pedro, que se lesionou na partida contra a Venezuela. E por Covid, o Éder Militão, Casemiro e Gabriel Menino foram cortados da equipe brasileira uh, para, na eliminatória. Tá aí, esses são os desfalques do Brasil. Mas o Uruguai também não, não vem completo, né, Felipe? Quem é que tá faltando na equipe, Charrua? O principal, o principal, os dois principais desfalques é o Valverde, jogador do Real Madrid, que teve uma fissura na perna direita e vai ficar fora por um mês. E o Luiz Soares, que contraiu o Covid, também tá fora por causa do bichinho. É, tá aí os desfalques da equipe uruguaia, que também não vem completa nessa, nessa disputa com o Brasil. A gente alguns jogos... Das outras partidas da eliminatória acontecendo hoje à tarde, com direito a um passeio da seleção do Uruguai, do Equador. Chegamos à casa dos 11 minutos e 55 de partida, tem lateral para cobrar a seleção brasileira, com o Renan Lodge pelo lado esquerdo de ataque. Renan Lodge enfiou a bola na frente buscando o Richarlison, marcado de perto por Cáceres e por Jimenez. Richarlison tenta passar pelos dois, o corte é feito pelo Jimenez e agora ele chuta em cima do atacante brasileiro e a bola fica em lateral para a equipe uruguaia. Jiménez pode fazer a cobrança ali no seu campo defensivo. O lateral direito, com muita história no futebol, principalmente no futebol italiano, já representou a Juventus, já representou a Fiorentina. Vários times italianos já tiveram os, os as atenções de Martin Cáceres. E agora, uma jogada muito peculiar ali na defesa do Brasil. O Ederson foi sair jogando, deu um passe que poderia ter sido cortado pelo Darwin Nunes, mas ele escorregou ali, Vinícius. Talvez trocar a chuteira depois dessa? Isso, escorregou ali, feio ali, a primeira pichotada ali da equipe do Uruguai, eu acho que dá pra dar uma trocadinha ali e botar o pneu de chuva, apesar de não estar chovendo, mas quem sabe o gramado foi molhado, aquela história toda. Então, né, fica aí, dá para dar uma, uma ajeitadinha no pneu ali para tentar firmar mais um pouquinho. E vem Brasil pelo lado esquerdo de ataque, com o Richarlison, enfrentando o Cáceres ali no canto, Cáceres faz bem o corte, a bola ainda desvia no Richarlison. É apenas tiro de meta para a Martin Campanha cobrar. 13 minutos e 17 segundos do primeiro tempo. Por aqui temos 0 a 0 no placar. O Brasil vai até Montevidéu enfrentar o Uruguai no estádio centenário. E teremos um tiro de meta para a cobrança de Martin Campanha. Lembrando a todos que essa transmissão da Nelsports Rádio é trazida a você pela DAX Service Telecomunicações e Informática. Soluções e centrais VoIP para conectar. Você com o novo mundo, link 30619797 e arroba Boleiro Treinado. Siga no Instagram, o Boleiro Treinado, entre em forma e vira um Boleiro. Por falar nisso, os 35 do segundo tempo, mais ou menos, a gente vai abrir a votação para escolher o Boleiro Treinado da partida. E aqui vem o Uruguai. A roubada de bola é boa, mas o juizão deu falta. O Bentancur roubou a bola ali do Douglas Luiz e a partindo sozinho pro ataque ali do Uruguai, mas o juizão deu falta ali no meio de campo. Chegada dura do volante uruguaio Vinícius. Chegada dura ali, foi tentar roubar a bola, acabou ah, estabanado, acabou cometendo a falta. Falta agora, o Brasil vai botar a bola em jogo novamente. O jogo é, não é desleal, não é ríspido. É um jogo bem jogado até agora, Pedro. Tentativa de enviar a bola na frente aqui para o Gabriel Jesus no lado direito. Não conseguiu essa bola enfiada. O Brasil está tá recorrendo muito essas bolas lançadas. Né? Pode ser a falta do Neymar ali no centro de campo, Vinícius? Pode, pode ser, mas de armador não se ressente a equipe brasileira, porque tem o Everton Ribeiro, que é o melhor armador em atividade no futebol brasileiro, até fora do país não existe um jogador como ele né, na equipe, então uh, não tem o porquê desses lançamentos longos, a não ser que seja alguma estratégia, porque o meio, o, como o, o Uruguai joga em duas linhas de quatro, então tá mais congestionado, um mas mesmo assim, uh, na qualidade do Everton Ribeiro pode sair coisa muito boa por ali, Pedro. E vem por aqui a equipe do Uruguai com o Darwin Nunes. Jogando pelo lado esquerdo de ataque com o Nicolas de la Cruz. Enfiada boa no Darwin Nunes. Pode levantar. Ele tentou fazer um drible, se confundiu com as próprias pernas. E acabou caindo fora do campo. Tá engraçadinho esse Darwin Nunes, hein, Vinícius? Tá, ele tá afim, tá querendo, né? Tá querendo mostrar ali, tá no lugar, da, na vaga do Soares. E aí tá tentando ali, mas ele tá se atrapalhando ainda. Tem que dar uma ajeitadinha nas coisas ali, porque não tá saindo como ele quer, Pedro. É, o... Essa jogada aí foi aquela famosa natureza marca. Tentou fazer a jogada por ali, acabou se enrolando com as próprias pernas. E agora a bola fica com a seleção brasileira com Marquinhos. Marquinhos secou a bola, então está colocado o Thiago Silva. Já está jogando com o Arthur que volta para buscar o um jogo no campo defensivo do Brasil. Trabalha com o Thiago Silva. O Brasil troca muitos passos no seu campo defensivo, tenta sair jogando, a bola chega até onde está colocado o Danilo no lado direito. Trabalhando bem a equipe brasileira, a bola chega com o Arthur ali no círculo central. Passa em velocidade pelo Cavani. Pode trabalhar no meio, ele se choca com o Nandes. Agora consegue a bola enfiada no Nanilo. Teve falta ali no meio, mas o Gizão deixou seguir, porque a bola fica com a seleção brasileira pelo lado direito. Trabalha bem com o Firmino no meio da área e aí ele tentou a jogada aqui na ponta com o Everton Ribeiro. O Firmino estava bem no lance, mas o Everton Ribeiro não conseguiu segurar a bola. A bola acabou saindo em lateral para a equipe do Uruguai cobrar com Oliveiros, o lateral esquerdo. Camisa 4, Oliveiro, vai fazer o levantamento ali, quando chegamos à casa dos 17 minutos desse primeiro tempo, a equipe do Uruguai vai se segurando, o Brasil tenta muitos lançamentos em profundidade, não está conseguindo desenvolver bem o seu futebol ali pelo meio Brasil. Agora a bola roubada por Roberto Firmino, serviu Richarlison, teve que dar um pouco mais atrás para Everton Ribeiro, a tabela é boa, com Arthur. Trabalhando ali pelo meio, Arthur, dando Everton Ribeiro, aí teve que recuar mais uma vez para o Arthur, que dando Douglas Luiz, que vai trabalhar aqui de início, iniciar a jogada aqui pelo lado direito com o Danilo. Danilo, tentativa de enfiar na frente, buscando por cima o, Richa o Roberto Firmino, o corte foi feito ali pelo Jiménez. Tenta ser jogando pelo meio, equipe do Uruguai. A bola aberta, buscando o Cáceres, o corte é feito pelo Renan Lodge, ela sobra com o Arthur no meio. Douglas Luiz, tabela é boa com o Firmino. Abre a bola, está colocado o Gabriel Jesus, ele não conseguiu fazer o domínio. Aqui para o lado direito, camisa nova da seleção brasileira, a bola escorre em lateral para a equipe do Uruguai. Vinícius, quem tem no banco o Tite para se precisar fazer uma mudança, botar um pouco mais de velocidade para quebrar essa, esse ferrolho montado pelo Oscar Tabares? Para botar velocidade tem o Everton Cebolinha, o Vini Júnior e... Se quiser alguma coisa mais recuada, pode ser o Lucas Paquetá. Depois o resto é tudo lateral. Aí, ah, o Thiago Galhardo, óbvio, né? A torcida colorada vai me pegar se eu não falar. E o Thiago Galhardo, mas não é um jogador de velocidade, jogador mais posicional. O resto, Pedro, é tudo zagueiro e lateral. E lateral. Não tem outra opção. É, é isso aí. E o Alan que talvez não entre porque está com dores musculares, né? Sentiu dores musculares, por isso que não está jogando, né? não saiu de titular. Então, para velocidade, velocidade mesmo. É o Everton Cebolinha e o Vinícius Júnior. E agora vem chegando a equipe do Uruguai pelo lado esquerdo de ataque, com o Nicolas De La Cruz. Tentativa de levantar a bola na área buscando o Cavani. Ele ganhou bem, passou pelo Thiago Silva. Dominou, caído no chão, Cavani. Tentou a bola enfiada no meio o Nandes. Chega bem, cortando por ali o Douglas Luiz. Jogada de muita raça do Cavani, um jogador muito conhecido por isso. Atual centroavante de camisa 7 do Manchester United. Ele ganhou na briga ali do Thiago Silva. E conseguiu ganhar um escanteio para a seleção do Uruguai na tentativa de enfiar ela para o Nandes, que estava bem condicionado na grande área. E vai ter levantamento. Os grandalhões do Uruguai já estão na área. Godinho, Jimenez, o próprio Cavanes, Vai ter levantamento na área. Buscando a bola aberta o Cavani. A bola acabou passando por todo mundo. Era buscando ali o Darwin Nunes. E acabou saindo em tiro de meta para ser cobrado pelo Ederson. Os jogadores do Uruguai reclamam muito ali dentro da área, pedindo um escanteio, Vinícius. Pedir de escanteio, mas não foi. Foi o toque ali apenas da equipe do, do Uruguai. Nada, nada a ser marcado além do tiro de meta. Segue 0x0 Brasil-Uruguai. 19 minutos e 40. A bola está condicionada com o Ederson. Recou a bola por ali. Sem muita pressa para fazer a cobrança do goleiro brasileiro. O Brasil vai empatando aqui no Uruguai, no Estádio Centenário em Montevideo. Você acompanha tudo aqui. Com a gente na Nel Esportes Rádio, eu sou o Pedro Elias, nosso comentarista Vinícius Alves está aqui comigo nessa jornada exclusiva pelas eliminatórias da Copa do Mundo de 2022 o Brasil e o Uruguai buscando uma vaguinha pelo título de campeão no mundo daqui dois anos no Catar. Vem por aqui, pelo seu lado esquerdo de ataque, Nicolas de la Cruz, Uruguai. Jogou na frente com Cavani, a tentativa de inferno Darvin Darwin Nunes, corta bem ali o Marquinhos. Thiago Silva completa e a bola já está posicionada aqui com Gabriel Jesus no lado direito de ataque. Tentativa de jogar por ali, acabou perdendo a bola, pediu a falta, o Juizano não deu nada e ela já está posicionada com o Godin na defesa uruguaia. Godin trabalhando pelo lado esquerdo com o Oliveiros. Bela bola enfiada pelo Oliveiros, ela acabou correndo um pouco demais. O Darwin Nunes não conseguiu buscar, sai em lateral para a equipe brasileira. Marquinhos estava posicionado por ali, já deixou para o Danilo. E essa camisa nova da seleção brasileira, Vinícius? Ah, achei bonita, principalmente os números. Os números eu achei bem legal, bem estilo retrô. Tá bacana essa camisa do Brasil aí, hein? Gostei. É, uma camisa nova da seleção brasileira, inspirada no título de 1970, no Tri-Mundial, né, daquele time histórico. Muitos dizem que foi a melhor seleção brasileira que já jogou, a da década de 70. Que tinha entre eles, claro, o Rei Pelé. A camisa 10. Vem o time do Brasil trocando passes pelo lado direito defensivo com o Marquinhos. Joga a bola no Ederson. Ô Vinícius, tu acha que essa, essa camiseta em alusão à vitória na Copa do Mundo pode ser o Brasil tentando voltar às antigas glórias? Pode ser, pode ser. Eu acho que o Brasil tem, tem potencial. Claro que tem seleções boas, mas o Brasil é sempre o Brasil, né? Sempre tem grandes peças. O que tem é que ajeitar um time. Certo, manter o entrosamento, manter algumas alternativas boas, né? Montar uma base e algumas. Uh, algumas. Uh, montar uma base de time e pegar a base para poder fazer uma mistura boa, porque sempre tem jogadores jovens que entram na Copa e a gente sabe que muitos desses jogadores que estão hoje disputando a partida não vão estar na Copa do Mundo, né? Então. A base é a mais importante, e aí se classificar para a Copa do Mundo e sempre lembrar aquela história: quem estiver bem no momento da Copa tem que ir para a seleção. Não quem ajudou na primeira partida que estava 1x0 para o time e o cara virou o jogo. Não. Vamos privilegiar quem está bem. É, a Copa do Mundo é momento, não adianta tu levar o cara por merecimento, porque é, é bom de grupo, tem que ser porque está num bom momento na, na hora da Copa, Pedro. Pois é, o Tite foi muito criticado por causa disso na Copa de 2018, na existência com o Gabriel Jesus na grande área. É uma marca muito ruim na, na carreira do jovem Gabriel Jesus, né, que é um bom centroavante, joga muito bem pelo City, mas na Copa não conseguiu fazer sequer um gol sendo titular em todas as partidas pelo Brasil. Acho que é isso que o Vinícius quis dizer em valorizar o momento. O Firmino estava num momento bem melhor. E aí vem chegando o time do Uruguai cruzamento para a área, o corte já é feito pela zaga brasileira e o Godin fica com ela ali no campo defensivo já dá o balão para frente gordinha a bola acaba saindo em lateral para o time do Brasil quando chegamos à casa dos 23 minutos vai cobrar ali Ederson já segura a bola o time brasileiro com o seu goleiro Ederson o Brasil parece estar tá, tá satisfeito com esse empate até até aqui hein Vinícius Tá, parece estar tá satisfeito. Na verdade, as duas equipes parecem satisfeitas, né? O Brasil, claro, que não tá indo muito para que não haja nenhum problema, nenhuma situação. Né? Ele tenta se manter um pouquinho mais. mas Vai vai na boa, né? Vamos dizer assim, vai na boa. E o Uruguai tá tentando, mas não tá saindo as jogadas, né? O Darwin Nunes e o, o Darwin está tentando, mas está atrapalhado. E o Cavani está bem marcado ali pelo Thiago Silva, que conhece ele de muito tempo do Paris Saint-Germain, né, Pedro? Pois é, foram parceiros por muito tempo. O Cavani e o Thiago Silva, ambos saíram temporada passada do PSG e rumaram para a Premier League. né? O Thiago Silva foi para o Chelsea e o Edson Cavani foi jogar no Manchester United usando a, a amaldiçoada camisa 7 do Manchester United. E vem chegando aqui, brasileira, com o Richarlison. Tentativa de jogar aqui para o lado direito com o Danilo. Vai demorar muito, mas consegue pegar a bola do Danilo quando ela estava escorrendo quase para a linha lateral e recua a bola para o Marquinhos. Marquinhos joga com o Thiago Silva. O Brasil troca passes. Tem gol. Tem gol aonde, Vinícius? Gol lá no Paraguai, 1 a 0 para o Paraguai na Bolívia. Gol de Anriel Romero marcando de pênalti aos 19 minutos. Paraguai 1, Bolívia 0. O Paraguai com esse resultado vai indo para. Deixa eu só aqui abrir que o computador ele resolveu não funcionar agora, que é para derrubar o comentarista. Se tu quiser me cortar, pode cortar, tá? Porque o computador ele disse, não, agora eu não vou funcionar. É, eu posso falar do ângulo Romero, né? Muito tempo. Agora apareceu aqui. Né? Chamado até de Cristiano Romero pelos corintianos, o que, na minha opinião, é um pouco de exagero. Mas faz daí com que oposição fica o Paraguai com esse gol, Vinícius. O Paraguai está subindo para a terceira posição com oito pontos em quatro jogos. Já está entrando no G4, né, na, na zona de classificação. E a Bolívia continua no mesmo lugar que ela está desde o começo das eliminatórias, que é em último, com nenhum ponto marcado. É a Bolívia que está tomando tomando árvore de todo mundo. Começou tomando 5 a 0 do Brasil. Naquele jogo em que o Neymar jogou muito bem. E parece que não. Parece que mais uma vez não vai para a Copa do Mundo a Bolívia. Vem aí o time oh. brasileiro marcando o Uruguai na sua saída de bola. Troca passes a defesa do Uruguai com o Diego Godin. Abertura até aqui do lado esquerdo com o Oliveiros. Joga no meio, buscando o Darwin Nunes. Pode jogar com o Nandes. Ele preferiu tentar uma bola enfiada lá na frente. Vai tentar brigar por ali o Nandes. A bola acabou saindo pela linha de fundo. Não conseguiu fazer ali o corte. O camisa número 8 do Uruguai, o Nandes. E a bola acabou saindo apenas em tiro de meta. Para a cobrança do goleiro Ederson do Manchester City e da seleção brasileira. 26 minutos de partida aqui no Estádio Centenário em Montevidéu. O Brasil e o Uruguai se enfrentando pelas eliminatórias da Copa do Mundo. Nosso show de intervalo a gente vai trazer para você todo o histórico dessas duas equipes, o jeito que elas se enfrentaram, as partidas memoráveis, as não tão memoráveis para nós também. E é claro, toda a história da convocação relâmpago do atacante internacional Tiago Galhardo. Que o Brasil vai trocando passes no seu campo defensivo. A bola vai sobrando mais uma vez para o Ederson. Vem com calma, vem segurando a bola por ali. O Ederson, esperando algum jogador do Uruguai chegar para ele poder fazer aquela clássica. Pegada de bola na mão ali. Segura, para com calma. Não tem a menor pressa o time brasileiro. Agora chegou ali para fazer uma pressão. O Darwin Nunes, e como todo mundo já esperava, o Ederson segurou a bola na mão e saiu jogando aqui para o lado direito com o Danilo. O Guai sobe um pouco suas linhas, tentando fazer uma marcação, pressão e consegue o corte da bola ali pelo meio com o Nicolas de Cruz. Ela sobra com o Nandes. Vai jogando aqui pela ponta com o La Cruz. O corte é feito pelo Brasil. Pode puxar o contra-ataque Firmino. Tentativa de abrir no Gabriel Jesus na direita. O corte é feito pelo Oliveiros. Oliveiros já toca com o Nicolas Dela Cruz, jogador do River Plate. Tentou jogar aqui pelo lado. Everton Ribeiro chegou bem na marcação. Ele toca mais uma vez com o Oliveiros. Tem que dar a bola ali no meio onde Está colocado Lucas Torreira. Joga mais atrás, a bola fica com o Jimenez. Vai tentar a bola alçada lá na frente. O corte é feito pela zaga brasileira com o Thiago Silva. Escanteio. Escanteio para o Uruguai. Uma chegada boa agora do time uruguaio. Tentou o um lançamento direto para o Cavani. Estava esperto por ali o capitão brasileiro Thiago Silva. Para fazer a defesa. Vai ter escanteio agora a seleção do Uruguai. Um time muito forte na bola aérea. Os dois zagueiros são conhecidos por fazer gol de cabeça, né? O Diego Godinho e o José Maria Jiménez. Vai chegando por ali para a cobrança da bola. O Nandes. A cobrança vai ser boa ali feita. Chega também ali o Oliveiros. Parece que é o Oliveiros que vai para cobrança. Cobra curta por ali, o time do Uruguai. A bola trabalhada mais atrás. Vai agora ter... o levantamento na área. O corte é feito pelo Douglas Luiz. E vai sobrando aqui com o Jimenez no campo defensivo do Uruguai. Ele recua até onde está colocado o goleiro Campanha, que está na sua intermediária de defesa. Não tem nenhum jogador brasileiro no campo de ataque. Campanha. Tenta fazer o um lançamento forte lá para o Gandes. A bola sobra lá no lado com o Bentancourt. Tentativa de passar pela marcação do Nico de la Cruz. E agora o corte é feito pelo Brasil pelo Thiago Silva. A bola vai sobrando aqui no canto direi... esquerdo de ataque do Uruguai com o Darwin Nunes. Pode jogar pelo meio, Darwin Nunes. A tabela é boa. Caiu dentro da área. O Nico de La Cruz pediu falta. O Juizão falou que não foi nada. o Brasil está jogando com Everton Ribeiro. Joga a bola ali pelo meio com o Arthur, a bola enfiada. Na frente, a tentativa de chegada do Richarlison. O corte foi feito pelo José Maria Jimenez. O Richarlison ia chegando forte por ali ele recuou a bola não está colocado o goleiro Campanha. José Maria Jimenez, zagueiro do Uruguai, está jogando pelo meio com o Nandes, que abre na direita com Cáceres. Cáceres trabalhando lá pela ponta direita. Joga aqui pelo meio não está colocado Lucas Torreira. A abertura é feita para o camisa 4 Oliveros. Ricardo está colocado Diego godinho. Joga mais uma vez aqui no lado esquerdo de ataque com o Oliveiros. E se o Brasil tá usando muito o seu lado direito, o Uruguai tá optando muito aqui pelo Nandes e pelo Dela Cruz na esquerda, né, Vinícius? Isso, tá tentando ali com, com o Nandes ali, para tentar o lado esquerdo, né, nas costas do Danilo, mas uh, é, é um jogo de, de xadrez, né, um tentando na falha do outro, nada muito efetivo, é isso que tá fazendo as duas equipes aqui no, aqui no Uruguai, aqui no Centenário, Pedro. Eu, eu diria que, é que inclusive, é um jogo tão emocionante quanto um jogo de xadrez, Vinícius. Sem dúvida, eu estou aqui super emocionado. A cada lance, eu fico cada vez mais nervoso pelo que vai acontecer, porque eu não sei o que dizer do que está acontecendo. <laughs> e vem aí a seleção do Uruguai, tentativa de uma bola enfiada na frente para o Conseguiu ali uma bola enfiada na frente para o Cavani. O corte foi feito pela seleção brasileira com Douglas Luiz, que balançou em cima da marcação e vai tentar o balão para frente. Tentativa era de botar a bola ali no Roberto Firmino, ela não funcionou e fica dominado pelo meio no Torreira. Torreira recua a bola até onde está colocado o Cáceres, que joga na frente com o Cavani. Tentou a tabela com o Nandes. Ele acabou passando errado e a bola fica com o Arthur. Agora pode enfiar na frente por ali o Brasil. Vem saindo pelo lado direito com Gabriel Jesus. Tocou a bola no meio. Até onde está colocado o Roberto Firmino. A tabela é boa por ali. Não conseguiu fazer a jogada. O corte foi bem feito pela zaga do Uruguai. Tentou chegar trabalhando pelo meio. E essa jogada de agora mostra que se o Brasil quiser ele pode usar o meio de campo também né o Vinícius não tá proibido não não tá proibido né pode usar até porque tem um jogador como eu já falei de qualidade mas é mas tá complicado ali o jogo tá muito não tá truncado mas está fechado sem muitas alternativas e os times não estão uh, tendo velocidade para armar essas jogadas para ter essas alternativas uh, então é um jogo muito estudado como a gente tava falando aqui brincando é um jogo de xadrez mas, e emocionante tanto quanto, né? Se você achou que seria mais emocionante que da Venezuela, achou errado. É, mas emoção é com a é o Esportes Rádio, se o jogo não te traz emoção, a gente bota emoção pra você. E vem por aqui a equipe do Brasil, mais uma vez com seus zagueiros, trabalhando ali na altura do Círculo Central com o Thiago Silva. A abertura é feita, até está colocado o Arthur, Arthur que se desentendeu recentemente com o André Apirlo, né, o técnico dele da Juventus, e eu não sei tu, Vinícius, mas se eu sou meio campista e o Pirlo fala que eu tô errado, eu não discuto. Nem um pouco, nem um pouco, o André Apirlo tem toda a propriedade, campeão do mundo, campeão de Champions League, um baita jogador, uh, bate na bola como poucos, né, uh, então discutir com o André Apirlo é querer confusão, né, mas confusão é mais ou menos o que o Arthur gosta, Pedro, né, ele arrumou confusão lá na, na Espanha, no Barcelona, agora já se meteu nessa polêmica com o André Pirlo, então né, a gente já não sabe qual é que é do Arthur. E vem chegando aqui o time brasileiro, tentando a bola trabalhada ali pelo lado esquerdo de ataque. Martin Cáceres apenas acompanhou e a bola sai em tiro de meta, que será cobrado por Martin Campanha. 0x0. O jogo por aqui. Chegamos a casa dos 32 minutos e meio. E o Brasil tenta produzir, não consegue. Os times estão muito truncados e vem o Martim Campanha para lançar a bola para frente. Aí os jogadores se posicionando para receber a bola enfiada na frente. Campanha dá o balão. A bola enfiada na frente. Tentativa de levantamento ali do lado com o Nandes. A bola sobra com o Cáceres. Fica trabalhada com o Renan Lodge pelo Brasil. Roubada bonita de bola da seleção brasileira agora com o Marquinhos. Marquinhos pode jogar com Danilo aqui pelo lado direito para tentar subir pro o ataque. A tabela é boa. Jogou muito bem ali pelo meio com o Everton Ribeiro. A tabela é bonita com o Roberto Firmino. Pode subir, a jogada é boa. Serviu mais uma vez Everton Ribeiro aqui no lado direito de ataque. Firmino. Recebe bem a marcação do Godinho. Toca atrás do Everton Ribeiro. A jogada foi bonita. Levantamento na grande área. A bola fica trabalhada. Recua um pouco mais atrás. Douglas Luiz, a batida, a bola vai sobrando! Gol! brasileira em Montevideo chute de longe bola desviada e o Arthur conseguiu botar o Brasil na frente por aqui o camisa 8 faz um para o Brasil, zero para o Uruguai aqui em Montevideo, Vinícius uh, existem duas visão, visões desse gol, uma, ou o Arthur queimou a minha língua, ou ele aprendeu o que eu falei com o Piro que era para aprender com um cara que entende do negócio. E foi chutando de longe, de média a longa distância. O Arthur, claro que contou com desvio, mas a chegada do Brasil, a jogada do Brasil foi boa. De novo pelo lado direito, a bola sobrando ali na entrada da área. E o Arthur conseguiu achar esse chute e marcar o primeiro gol dele com a camisa da seleção brasileira. O Brasil segue 100%, chegando a 12 pontos. Primeiro gol do Arthur nas eliminatórias da Copa, Pedro. É, chegada boa do Arthur ali. Pelo visto, a... a... O probleminha que ele teve com o pirlo serviu para melhorar o futebol dele e vem aí agora demonstrando todo o seu potencial, chutando de longe, o camisa 8, o Arthur e fazendo um para o Brasil, zero para o Uruguai, quando chegamos aos 35 minutos desse primeiro tempo. Vinícius, como é que ficam as duas equipes na tabela com esse gol do Brasil? Já te passo aqui, Pedro. Enquanto isso, vemos aqui o time do Uruguai tentando o ataque. Agora corta bem de novo a seleção brasileira. Vem puxando o contra-ataque mais uma vez com o Arthur. Linda bola enfiada. Vai chegando na frente. Roberto Firmino pode bater. Defendeu o Martim Campanha. Chegada boa da seleção brasileira. Dessa vez com o Firmino. Uma bola bem recebida. Ele passou de viagem pelo marcador. E aí bateu para a bela defesa de Martim Campanha, o goleiro que defende as cores do Independiente da Argentina. Bela chegada do Brasil, Vinícius. Bela chegada, jogada rápida ali. O Firmino conseguiu a conclusão, uma bela defesa do Martim Campanha. Respondendo a tua pergunta, o Brasil segue na liderança com 12 pontos em quatro jogos, único 100% nas eliminatórias. E o Uruguai está indo para a quinta colocação com seis pontos em quatro partidas, mas ainda tem a Argentina, já foi ultrapassada pela Argentina, mesmo a Argentina se entrar em campo, que ela começa a jogar às 9h30 da noite contra o Peru. É, teremos mais, mais partidas das eliminatórias a serem disputadas ainda nessa noite. Tivemos alguns jogos sendo disputados de tarde, não só aqui, mas também na, na Liga das Nações, né, na Nations League na, na Europa, inclusive numa, numa vingança pessoal de nós brasileiros com a Espanha, metendo 6 a 0 nos alemães. Parece que virou passeio na Alemanha também, hein, o Vinícius? Ah, virou passeio. Assim, sem dúvida, no intervalo a gente vai trazer quem fez os gols, como é que foi a partida, porque deu, teve baile, teve dança flamenca lá na, lá na Espanha, Pedro. É, e por aqui o Brasil vai se sagrando vitorioso, aos 36 minutos desse primeiro tempo, 1 a 0 gol de Arthur, camisa 8 para a seleção brasileira, e com essa vitória o Brasil segue 100% nas eliminatórias. Mas o Uruguai não desiste, o Uruguai é guerreiro, agarra a charrua, vem pra frente com o Cavani. Cavani trabalhando com o Darwin Nunes, a tentativa de bola na área, o Ederson estava bem posicionado e ficou com a bola, vai tentar sair jogando por ali o goleiro o brasileiro, camisa número 23. Agora pede calma, vai sair no curto com o Danilo, ali ainda dentro da sua grande área, toca a bola para Marquinhos. Bola recuada mais uma vez para o Ederson, joga com o Thiago Silva, chegando por aqui o Brasil. Tentativa de sair jogando do Renan Lodge, ali pelo lado esquerdo, o corte foi feito pelo Cavani, é mais um tiro de meta. Para a seleção brasileira não parece muito satisfeito o histórico técnico Oscar Tabares da seleção uruguaia. Olha, eu não sei te dizer precisamente, Vinícius, mas no meu, pelo meu chutômetro, eu acho que já teve uns oito ou nove técnicos da seleção brasileira, enquanto esse cidadão aí estava sempre treinando a seleção uruguaia, né? Olha, provavelmente, né? Se a gente for pegar ali 2006 era o Parreira, 2010 foi o Dunga, depois teve o Mano Menezes, o Filipão de novo e agora o Tite. Isso. E fora algumas que... passagens trocadas entre esses, né? Sai Dunga, entra Mano, sai isso, Mano, entra exatamente. Dunga, Filipão. Isso, Esse, não, Teve algumas troca vai volta, vai volta, né? Então, teve teve tudo isso. Agora, enquanto isso suas Carabães pegou o time depois de uma derrota, depois de uma perda de vaga na repescagem para a Austrália e reorganizou, renovou, foi tentou implementar aquele sistema da base jogar igual ao time principal e tem dado certo porque os jogadores da base já chegam na equipe jogando como a seleção principal, então é mais fácil a adaptação no time principal. É, um exemplo é o Darwin Nunes, né? Que tá substituindo nada mais, nada menos do que o Luizito Soares. E claro que não com a mesma categoria. Mas também que ele tá bem entrosado no, no esquema de jogo ali do, do Maestro Tavares. E vem tentando subir por aqui o time do Uruguai. Tentativa pelo meio. Agora trabalhada pelo Torreira, A não está colocado. Diego Godinho. Vem tentando subir pelo meio ali a equipe uruguaia. Tentativa de bola enfiada na frente, buscando o Cavani. Ela escapou. Do camisa número 21 do Uruguai, e vai sobrando até onde está colocado o Ederson, goleirão brasileiro, e do Manchester City, quando batemos a casa dos 39 minutos desse primeiro tempo. Lembrando mais uma vez a vocês, agradecer a escolha de acompanhar aqui conosco na novo Sports Rádio, essa transmissão que é trazida a vocês pela DAX Service Telecomunicações Informáticas, soluções e centrais VoIP para comunicar você com o novo mundo, Ligue 30619797. E arroba boleiro treinado siga no Instagram arroba boleiro treinado e entre em forma e vire um boleiro. Né, o lembrando a todos que a partir do segundo tempo nós vamos escolher o boleiro da partida. Né, vai ser o Arthur que já saiu na frente, vai ser alguém que vai entrar no segundo tempo e fazer a diferença. Vai ser o Gabriel Jesus que deu a bela assistência para o Gordo Várias pessoas podem ganhar o prêmio do boleiro da partida enquanto vem chegando o Brasil mais uma vez pelo seu lado esquerdo de ataque com Richarlison. Enquanto nós está colocado o Renan Lodge, tentou levantamento na área. O corte é feito ali pelo Godin. E vem o Uruguai tentando sair em velocidade no contra-ataque com o Darwin Nunes aqui pelo lado esquerdo de ataque. Jogando com o De La Cruz. Passou bem pela marcação no Danilo e aí tentou dar o toque. O Marquinhos fez belo corte. A bola sobrou mais uma vez com o Nicolas De Cruz. Dando Cavani. Recuou a bola mais atrás para Lucas Torreira. E aí o time tem que voltar lá na sua zaga. Tem que voltar atrás do meio de campo o time do Uruguai com o Diego Godin. Godin. Abriu a bola para Oliveiros aqui na lateral esquerda. Recua mais uma vez para Godin, o capitão da seleção uruguaia. Atualmente jogando no Cagliari, da Itália. É um time, na minha opinião, pelo menos no início, é um time muito pequeno para a expressão de um zagueiro como o Diego Godin, né? Ah, muito pequeno, né? O Godin tem tamanho de time grande, né? Claro que agora já tem já uma certa idade, né? Já para o futebol já está na curva descendente, mas ainda tem uma experiência titular da seleção uruguaia. Podia estar num time melhor, ou então num time que tivesse e ganhasse assim, uma, alguma coisinha, fosse uma coisinha melhor, né? Que desse para fazer um assado melhor no final do mês, né, Pedro? Exatamente. E aqui vem chegando o time do Uruguai, tentando trabalhar mais uma vez ali com o Nandes, agora pelo lado direito de ataque. Record da nossa o José Maria Jiménez, tabela pelo meio com Torreira. Trabalha ali é bem ali no seu campo de, de ataque o uruguai, vai tentando chegar ali com o Nandes. Não está fazendo uma boa partida o Nandes, né? Ele tenta, ele até se esforça, mas está tendo muitos problemas ali pelo lado direito de ataque do Uruguai, né, Vinícius? Isso, não está conseguindo jogar ali o Nandes, está tendo dificuldade, não consegue passar a. A bola ali atravessar a linha de defesa do Brasil, isso acaba travando a equipe, porque o Uruguai tem essa linha de quatro, mas não tem um articulador. Agora o, o Cavani está vindo pegar a bola lá atrás para tentar armar a jogada, porque não, falta essa, essa peça de armação. As duas linhas de quatro não estão conseguindo conectar com o sistema de ataque, e isso acaba fazendo com que o Brasil uh, monte melhor a marcação e que fique mais tranquilo para poder uh, neutralizar o ataque do Uruguai. É, e, uma, e uma, uma peça que poderia fazer bem essa ligação de defesa-ataque é o Valverde, né? Que tá machucado. Ficou de fora da, dos últimos jogos do Real Madrid. Inclusive vai estar tá fora da volta da Champions League, a máquina da Champions volta na semana que vem, exatamente com possivelmente com o jogo do Real Madrid. E o Valverde aí fora por um mês por um problema na, na perna. Mas vem tentando chegar ao Uruguai do jeito que pode, com a sua raça com a sua vontade ali pro lado direito de ataque. O corte é feito pelo Renalod. E agora a bola sai em lateral para o Brasil cobrar 42 minutos e meio de partida jogados. A seleção brasileira vai vencer no Uruguai, aqui no Uruguai, no Estádio Centenário em Montevidéu, casa da seleção celeste do Uruguai. E o Brasil vai fazendo mais uma bela partida contra o time do Uruguai. Vem trocando passes ali os jogadores. O Tite. Não está muito satisfeito, né? Por mais que esteja feliz com a vitória parcial, parece estar tá reclamando muito ali da troca de passas brasileira no meio de campo. Talvez pedindo exatamente o que tu queria, Vinícius. Um, uma bola passando mais ali pelo armador. E agora vem o Brasil aqui pelo seu lado direito defensivo, tentando ser jogando com Marquinhos. Sofre a falta, foi atropelado pelo Cavani ali no meio. Vinícius, tu acha que o Brasil melhorou depois do gol que fez, Vinícius? Melhorou, melhorou. O Brasil tá, tá mais, mais, mais solto num jogo melhor. Acho que o Brasil, se acertar um pouquinho mais o último passe, a última chegada, pode fazer até mais gols ainda no, no primeiro tempo. É, o time do Brasil que vem vencendo por aqui. O Brasil, que é o único 100% nessas eliminatórias da Copa do Mundo aqui, na América do Sul, vai tentando chegar mais uma vez, mas agora é tiro de meta para ser cobrado pelo Campanha. Juizão do escanteio. Escanteio para o Brasil. Vem bola levantada na área. Tá toda a força aérea brasileira na área. ali Esperando esse cruzamento. Aos 44 e 25 do primeiro tempo. Se posiciona ali o camisa 10 Everton Ribeiro. Chega na área o Thiago Silva. Chega na área também o Marquinhos. Grande chance para o Brasil. Vai ter bola alçada na área. Se movimenta bem ali o Marquinhos dentro da área. Tenta fugir da marcação do Cavani. E vai ter levantamento. Everton Ribeiro botou ela curta com o Renan Lodi, recou um pouco mais atrás, vai ter bola alçada na área, buscou Richarlison. Gol! É do Brasil, é festa brasileira em Montevideo. Richarlison homem Pombo vai voando rasante na área uruguaia e dá uma cabeçada no cantinho do goleiro Campanha e o bom goleiro uruguaio. Nada pode fazer a não ser ver o Brasil abrir o placar, aumentar sua vantagem e chegar ao 2 a 0 aqui em Montevidéu. O belo cruzamento e o homem Pombo ataca de novo Vinícius. Ah, o homem Pombo voando, voando baixo ali para marcar o gol. É uma jogada que deu para ver que foi bem ensaiada, aqui para trás, mais para trás, para que ficasse numa posição boa para cruzamento. E o Richardson se antecipou, conseguiu desviar no contrapé do goleiro. O não deu para campanha: 2 a 0 oitavo gol do Richardson pela seleção brasileira. O Brasil abre 2 a 0 e se mantém na liderança com 12 pontos, Pedro. É uma jogada muito bonita do Brasil. Eu queria ressaltar também o belíssimo cruzamento do Renan Lodi. Olha. Tá se credenciando bastante a ser o camisa 6 da seleção no Catar, hein? Vinícius, tem tudo, tem bola, tem joga numa grande liga, é um bom jogador, uh, então tem tudo para ser né? isso, tem, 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 tá mostrando também uma mais uma, tá mostrando maturidade para poder uh, ter essa, essas jogadas, né? Chegou na, na seleção uh, brasileira, pegou a camisa 6 ali, não largou mais. Tem, bons, tem boas opções, como Alex Teres, o Alex Sandro, né? E até mesmo Marcelo, que continua como titular na, no Real Madrid, mas está bem demais a equipe do. tá bem demais na equipe o Douglas Luiz. O, desculpa, o Renan Lodge. É que o, é que o Douglas Luiz tomou o cartão amarelo agora, tá, Pedro? Então, ele já vem com a informação. Nosso comentarista Vinícius Alves, cartão amarelo para o camisa número 18 da seleção brasileira, o Douglas Luiz. Por essa falta marcada aqui no campo de ataque do, do Uruguai, falta cometida em cima do Nicolas de La Cruz na tentativa de puxar o contra-ataque à equipe uruguaia. Dozaís ali reclama, fala para o Roberto Tobar que ele não fez por querer que não, não é bem isso, que veja bem, olha lá e tudo mais. Mas a verdade é que levou o cartão amarelo, tá com a vida amarelada o Douglas Luiz, volante do Aston Villa na Inglaterra. E vai ter bola alçada na área. O Nicolas de la Cruz já se posiciona. Ele é muito bom na bola parada. Como eu sempre digo, a força aérea uruguaia é muito potente. Já está posicionada ali na área brasileira. Vem Nico de la Cruz. O levantamento é bem feito. Godinho na trave. Na trave. Olha lá o capitão Godinho entrando na área. Com uma cabeçada certeira. Ela bate, ela beija o travessão e vai pela linha de fundo. Chegada forte do Uruguai, Vinícius. Chegada forte do Uruguai ali. É o Godinho, que eu falei que tem qualidade, o cara é pouco para ele. Bom zagueiro que é. Quase quase conseguiu diminuir aqui a partida que tá 2 a 0 para o Brasil. Quando olha para o centro de campo, a ponta Roberto Tobar. fim de papo nesse primeiro tempo. 2 para o Brasil, 0 para o Uruguai aqui no Estádio Centenário. O Brasil vai fazer um belo resultado para a sua classificação para a Copa do Mundo de 2022 no Catar, vai ficando em primeiro lugar, de forma invicta, único 100% até agora, e vai mantendo muito bem contra a boa seleção uruguaia aqui em Montevideo, no Estádio Centenário. Vinícius, o que, que tu achou desse primeiro tempo? Onde que tu acha que o Brasil conseguiu achar essa, essa superioridade no campo? E quais são as suas impressões para esse segundo tempo de Brasil-Uruguai e que vem aí? O Brasil conseguiu achar quando conseguiu montar um sistema melhor no. conseguiu montar um sistema melhor de toque de bola. Então conseguiu achar os espaços, conseguiu uh, se encontrar, o Everton Ribeiro começou a distribuir as bolas e isso fez a diferença da equipe brasileira uh, conseguir chegar aos dois primeiro, aos dois, aos seus dois gols. Né? Um até no o segundo gol, numa jogada ensaiada, e a primeira no lançamento da direita, que sobrou, mas aí teve a tranquilidade ali o Arthur para cortar o zagueiro, bater, contou com o desvio no outro zagueiro, mas a bola acabou entrando. Mas quem não, quem não chuta não vai conseguir nunca um gol, né, Pedro? Então, foi, tá bem o Brasil, o Brasil começou mal, começou travado, começou sem. Sem muita. Estudando a equipe, mas tentando muito pelo lado do campo. Mas quando conseguiu encaixar as, as jogadas, foi bem. E o Uruguai, até agora, o que ele teve de melhor é o, a parrija e o doce de leite né? No, no primeiro tempo. Porque fora isso não conseguiu jogar a equipe do, do Uruguai. Ele conseguiu apenas. Uh, Alguns lampejos com o Darwin Nunes, o Darwin Nunes fez uma jogada boa, aí achou que tava grandão, que o que negócio era com ele, e aí ele resolveu resolveu fazer tudo sozinho. Aí quando tentou fazer tudo sozinho, escorregou, se atrapalhou, perdeu o lance fácil, e aí ficou bem complicado para a equipe do. para a equipe do do Uruguai, as duas linhas de quatro acabam travando o Uruguai, o Uruguai não tem alguém que se some aos atacantes as duas linhas de quatro vão até certo ponto e essa saída, tanto do Darwin Nunes quanto do Cavani, para vir buscar o jogo para depois um iniciar o outro acaba dando uma lentidão na qual o Brasil, com o Arthur e o Douglas Luiz e muito mais com o Marquinhos e o Thiago Silva conseguem neutralizar tranquilamente a equipe do, do Uruguai então o Uruguai precisa melhorar nessa uh, Nessa transição de meio campo pro ataque. Se melhorar, ele pode até assustar o Brasil. Mas agora o Brasil tem o jogo na mão, está controlado. Vai ser bem complicado do Uruguai conseguir reverter esse resultado, Pedro. Pois é, né? O, o time brasileiro vai fazendo uma bela partida por enquanto. Vai conseguindo uma vitória de 2 a 0 aqui contra o Uruguai. Né, Vinícius, vamos passar ali com o pessoal da nossa interatividade, ver com o que, que o pessoal tá achando, o que estão que trazendo aí para embelezar a nossa nossa transmissão. Isso aí, então a Rosane Alves mandou boa noite, Guris, que tem uma ótima transmissão. Obrigado a Rosane que está sempre acompanhando a Neo Sports Rádio. A Isabel Rosa também mandou boa noite, boa transmissão e embaixo ela botou, eu estou vendo aqui no meu celular, que ela mandou duas bandeirinhas do Brasil, tá Pedro? Então por isso que está aparecendo ali. Alexandre Gules, um dos nossos narradores, faz parte da nossa equipe da Nel Sports Rádio, mandou um boa noite, gurizada, boa transmissão. A Roseli, qual é o sobrenome? Zeltzer. Zeltzer, mandando também um boa noite para nós. E o Fábio Barbosa, lá, o nosso parceiro do Grêmio Esportivo Bagé, perguntou qual canal está passando o jogo. Fábio está passando só no A+, só quem é assinante do Ei, está conseguindo ver a partida neste momento. Obrigado pelo. Pela força aí ao Fábio do Grêmio, esportivo Bajé. Esses foram os comentários no primeiro tempo, pedindo que o pessoal, a partir dos 30 minutos, 30, 35 minutos, já comece a comentar sobre o boleiro treinado da partida, quem foi o melhor jogador em campo para boleiro treinado. Siga no Instagram, arroba boleiro treinado. Certo, Pedro? Certo. Estão trazendo aí todos os nossos parceiros, né? o pessoal que nos acompanha, agradecer a todos a audiência, a paciência e essa força que estão dando para nossa rádio, nosso projeto que está se iniciando nesse mês, buscando voos cada vez mais altos aqui na como uma opção aí para você que tenta acompanhar o futebol pela internet, está cansado dos meios tradicionais, uma narração um pouco mais alto astral, mas sempre com muita qualidade. Para todo mundo, trazido a vocês por Dax Service Telecomunicações Informáticas, soluções em centrais VoIP para comunicar você com o novo mundo. Ligue 30619797 e arroba o Boleiro Treinado. Siga no Instagram arroba o Boleiro Treinado, entre em forma e vire um Boleiro. Vinícius, além das emoções desse primeiro tempo, do Brasil fazendo 2 a 0 em cima do Uruguai, trazendo toda essa toda essa, essa vontade do Brasil de seguir 100%, tem uma história muito muito peculiar, né, na, na escalação na convocação do Thiago Galhardo, né, que foi convocado de última hora, né, faltando ali na verdade alguma menos de 48 horas para o jogo de hoje, agora tá aí sentado no banco de reservas, pode ganhar uma chance nesse segundo tempo com o técnico Tite. E para ele é muito importante, né, que que essa convocação, que toda essa essas notícias boas que estão acontecendo com ele? Tem acontecido justamente no dia de hoje. Qual é a história desse menino com o dia de hoje, Vinícius? A história do Thiago Galhardo, que eu acho uma história muito bonita, porque eu também tenho uma história mais ou menos, uma, uma história com a minha avó também. A avó dele, a avó do Thiago Galhardo, faleceu no dia 17 de novembro de 2019, ou seja, há um ano atrás. Ele estava saindo do jogo da, contra a Chapecoense, em Chapecó, e a mãe dele deu a notícia para ele que a avó dele tinha falecido no dia 17 de novembro. Então hoje está fazendo um ano que ela faleceu, e ele foi convocado para jogar no dia 17, fazer a sua estreia pela seleção. E uh, alguns canais deram que ele não jogaria com a 17, mas sim, ele está com a camisa 17, que é a mesma camisa que ele usa no Inter. Então, então para essa homenagem ficar completa para a avó dele, uh, o camisa 17, então vai ser. O, o Galeado está com a camisa 17 para complementar essa linda história que ele tem com a avó dele, que eu acho super bonito, que eu também tenho uma história muito bacana com a minha avó também, que, que faleceu e não pôde ver. Quem, quem me segue no Instagram pode seguir lá, Vinícius Alves Underline21, né? Faço questão que sigam lá. Uhum. Tá o vídeo que eu, da primeira narração que eu fiz com o Jonathan Machado, do Campeonato Inglês, que por sinal foi a estreia do Cavani, que tá em campo hoje, né? E eu dediquei a narração à minha avó, porque eu também tenho uma história com ela. Sobre uh, rádio e, e narração e locução com a minha avó. Então, então o Thiago Galhardo tem essa história bonita aí, é muito bacana, é emocionante, né? A gente sempre lembrar das pessoas que nos apoiam, né, Pedro? Exatamente, né? É muito importante essa história do Galhardo para trazer, assim, uma um sentimento de, de superação, né? Um cara que não, não vinha tendo muito destaque né, Nos nas suas últimas passagens, fez uma boa passagem pelo Ceará um, há uns anos atrás, ele antes. Tinha sido dispensado pelo Vasco, né? O, o, o time do Vasco dispensou o Thiago Galhardo. Ele não estava tendo ali um, um grande ano na sua carreira. E aí depois foi trazido pro Internacional e vencendo o artilheiro do Campeonato Brasileiro. né, Parece que, que às vezes a vida te, te tira uma coisa, te faz passar por um acontecimento muito difícil, para depois te estender a mão, né? Depois do. Do falecimento do Davaldo Tiago Galhardo, ele assumiu a camisa 17 como uma homenagem e depois disso passou até a o melhor ano da sua carreira com 15 gols no Campeonato Brasileiro e artilharia nesse é. tempo. E o, o Pedro e o Thiago Galhardo, ele tem várias histórias de superação, né, o Thiago Galhardo, ele passou por todas as a, a, todas as etapas que se passam um jogador, ele jogou na base, no Botafogo, depois jogou, foi, aí quando foi subir profissional, foi pro Madureira, que ele tinha dois jogadores do próprio Inter como companheiros dele, que era o Lindoso e o Moisés, os dois jogavam junto com ele no Madureira, eles até foram campeão da Taça Rio, né, eu não vou lembrar o ano, mas eles foram campeão da Taça Rio. E depois que ele foi pro Vasco, depois ele foi dispensado pelo Vasco e aí foi pro Ceará até chegar no Inter. Né? Fora que o Galhardo, ele, ele largou o concurso, da, ele era concursado da Petrobras em Macaé, e largou para voltar pro futebol. Ele tinha saído do futebol e aí ele largou o concurso da Petrobras para poder virar jogador de futebol. Acho que ele fez a escolha certa, né, Pedro? Pois é, né? Depois de fazer 15 gols no primeiro turno do Campeonato Brasileiro, só dá para dizer que ele fez a escolha certa. Então vamos parar de, de falar de história de superação, de história de, em alguns pontos, uma história triste, vamos falar de notícia boa. Então quer dizer que a Alemanha tomou seis gols, Vinícius? A Alemanha, <laughs> a Alemanha tomou seis gols hoje da Espanha. Eu Quer dizer aqui... que virou passeio? Ah, virou passeio, com certeza. Virou passeio, virou tudo mais que, que tu quiser, porque olha, a Espanha aplicou 6 a 0 com direito a hat-trick do Ferran Torres, não confundam com Fernando Torres, né, Pedro? É o Ferran Torres que é o jogador do Manchester City. Ainda teve um gol do Álvaro Morata, um gol do Rodri e do Mikel Oyarzabal. Se não tiver um nome difícil, não é, não é, não é, não é, né, é o Sports Rádio, né, Pedro? Não é uma Exatamente. transmissão nossa. Então, 6 a 0 para a Alemanha no grupo D, a última rodada do grupo D, então a Alemanha tomou esse 6 a 0 da equipe da Espanha hoje. E tiveram outras partidas também, né, Pedro, se tu quiser eu posso passar aqui da Nations League. Por favor, já passa aí as partidas da Nations League, depois a gente traz os resultados da, das eliminatórias que teve jogo mais cedo hoje também. Então tá, vou passar aqui rapidinho aqui, eu vou, vou focar aqui mais no, no placar das partidas, né, porque também teve passeio lá em Andorra, a Letônia fez 5 a 0 em Andorra, né, Hoje lá na, na Europa, na Nate eu, League. eu acho que esse aí eu vou te poupar de ler os, os nomes ah, dos gols. Obrigado. Bate, ah, te agradeço de coração, viu, Pedro? Uh, uhum. A França ganhou de 4x2 da Suécia, hoje lá, na, lá em Paris. O Girou fez dois gols, o Pavar fez um e o Kingsley Coman fez o quarto gol. O Victor Claison e o Quaison da Suécia descontaram então, 4x2 para a 2 França na Suécia. Depois teve Montenegro fazendo 4 a 0 no Chipre, Malta empatando em 1 um, um a 1 um com a Ilhas Faroé, uh, Gibraltar empatando em 1x1 um um com Liechtenstein, Luxemburgo e Azerbaijão. Esse deve ter sido um jogo emocionante, foi 0x0, 0, Pedro, Olha, esse aí a gente vai ter transmitido. E perdeu depois uma lá perdemos uma oportunidade, baita jogo. Uh, e na Croácia, a Croácia perdeu para Portugal. A Croácia teve, fez dois gols com o Kovacic, jogador do, do Chelsea, e com o Marco Rog. E com o Marco Rogg. só que um dos gols, ah não, o Marco Rog foi expulso. Então foi dois gols do Kovacic e Portugal fez três gols, dois do Ruben Dias, o zagueiro, e um do João Félix, o que estão dizendo que já é o substituto do Cristiano Ronaldo. Concorda com isso, Pedro? Olha, eu acho que tem, tem muito ainda a mostrar, né, para poder dizer que é o Substituto do Cristiano Ronaldo, né? Faltam umas cinco bolas de ouro, mais ou menos. Isso. Mas não dá para negar que o, que o Garoto tem talento, né? A minha opinião, acho que o, um erro da, de, de carreira dele, é uma opinião particular minha, foi a ida para o Atlético de Madrid, que é um clube muito vencedor, é um clube que, que tem um, um estilo de jogo que deu muitos títulos, mas não é um estilo de jogo que favorece um driblador, né? O Diego Simeone joga um pouco mais para trás, com saídas mais em. Em bolas trabalhadas, em velocidade, talvez um, um jogador como o João Félix, que, que tem como seu grande diferencial a técnica, o drible, talvez não seja exatamente o estilo de jogo que favorece muito ele, diferentemente da seleção portuguesa, né? Que valoriza bastante isso, então ele consegue se destacar melhor. Mas, claro, para substituir Cristiano Ronaldo, falta cinco bolas de ouro e mais ou menos uns 100 kg de massa muscular ainda para o João Félix. Ah, sem dúvida, sem dúvida, falta muita coisa. Amanhã tem várias partidas aqui, algumas sensacionais, como Caza Cazaquistão e Lituânia, Armênia e Macedônia do Norte, né? Todos jogos bacanas, né? Aí tem uns jogo, outros jogos mais fraquinhos, que é Polônia e Holanda, né? A Polônia do Lewandowski e a Holanda de grandes jogadores como o Memphis Depay. Né? Aí depois tem alguma coisa aqui que a Bélgica, a grande geração belga, que vai enfrentar a Dinamarca amanhã lá na Bélgica. E a Itália vai, vai ir até a Bósnia e Herzegovina. Então tem bastante jogo bom. Aí tem sim. a Inglaterra. Oi. Ah, não. Fala do jogo da Inglaterra, que é sobre isso. Termina de tá. o jogo da Inglaterra. E a Inglaterra enfrenta a Islândia amanhã, lá na Inglaterra. Pode falar. É, o que, eu, o que eu queria trazer exatamente é que a Bélgica venceu a Inglaterra no último jogo por 2 a 0 E a situação do time inglês está realmente muito complicada, né? Vai ter que vencer a Dinamarca. Tá brigando muito ficar de fora do, do Final Four, que eles chamam das semifinais. Né, periga perder essa vaga para a Dinamarca, né, que tenta voltar à sua época de Dinamáquina, né, quando tinha um timaço há uns anos atrás e tenta tirar o time, o time inglês das Nations League. Jogos da, da sua das eliminatórias sul americanas que tivemos mais cedo, uh, já temos aí os, os resultados dos temos, temos resultados, porque teve passeio lá no Equador também. O Equador fez 6 a 1 na Colômbia. O gol da Colômbia foi marcado de pênalti pelo Rames Rodrigues nos acréscimos do primeiro tempo. E aí agora eu vou destrinchar a equ... os gols da do Equador. O Arboleda, conhece o Arboleda, Pedro? Conheço, esse eu conheço. É, o Arboleda fez um gol, o Angel Mena fez outro, o Michael Estrada fez outro, o Arreaga fez mais um, o Gonzalo Plata fez outro, e lá na finaleira o Pervis Estupinan fez mais um, e ainda teve o Gonzalo Plata sendo expulso aos 80 minutos de jogo. Então, 6 a 1 para o Equador na Colômbia, a Colômbia está irreconhecível. Nessa, nessa data, a FIFA tomou 3 do Uruguai e 6 do Equador. Tá Feia coisa lá na na Colômbia, também tivemos hoje um resultado surpreendente Pedro, a Venezuela derrotou o Chile, o Chile que tinha ganho a partida do Peru na última rodada, perdeu com, gol, com gols da Venezuela marcado pelo Luiz Mago o Arturo Vidal empatou e o Salomão Rondon fez o gol do Chile uh, o Salomão Rondon fez o gol da Venezuela uh, Decretando a vitória. E o jogo que está acontecendo, que está no intervalo, junto com o do Brasil, uh, eu tinha falado que o Juan Romero fez 1x0 de pênalti, mas o Marcelo Moreno, o interminável Marcelo Moreno, fez empatou a partida. E aos 45 minutos do primeiro tempo, o Céspedes fez o segundo gol, 2 a 1 para a Bolívia, lá no Paraguai. E às 9:30 h 30 começa Peru e Argentina, Pedro. É, e aqui os times já estão em campo. Primeiras emoções desse segundo tempo rolando aqui. Chegamos à casa dos 50 minutos jogados nesse segundo tempo. O Brasil vai vencendo por 2 a 0 a seleção uruguaia com gols de Arthur Camisa 8 e do camisa 7, Richarlison, O homem pombo ataca mais uma vez a zaga uruguaia. Agora o Brasil vai trocando passes aqui pelo seu lado direito com o Danilo. Tentando uma bola enfiada na frente, buscando Roberto Firmino. O corte foi feito ali pelo Jiménez. Bola voltando. Com Everton Ribeiro, tentando subir o lado direito, buscando uma tabela com Roberto Firmino, a bola trabalhada mais uma vez no meio com Gabriel Jesus. Ganhou bem, Gabriel Jesus! E olha aí, ó. Vinícius te abaixa, que o chute do Gabriel Jesus vai atingir a tua casa, Vinícius. Ah, esse aí foi parar lá na. Foi para lá no Rio da Prata, viu? Esse aí foi longe. Passou ali a. Passou ali a, a Praça. A, a, agora, só porque, eu, só porque eu já viajei por Uruguai e ia falar o nome da Praça e eu esqueci o nome da Praça. Mas passou. Artigas! Passou pela Praça José Artigas, ali passou pelo monumento, pelo teatro, passou por todo mundo e foi para lá no Rio da Prata. É, o um chute muito ruim ali do Gabriel Jesus. E vem subindo aqui o time do Uruguai, tentando fazer jogada com Bentancur. Bentancourt. Toca para José Maria Jimenez, vai se arriscar no chute Jiménez. O cote é feito pelo Marquinhos. Pode puxar o contra-ataque ali, o time brasileiro, com Everton Ribeiro. Tem Richardson saindo aqui pelo lado esquerdo. A bola é pra ele. Tentou o chapéu. Toma esse chapéu aí, Cáceres! Tá com frio, Thomas esse lençol. O Cáceres ficou brabo ali e deu um empurrão para cima do, do Richardson. O juizão Roberto Tobar falou que segue lá pelota. Agora a bola trabalhada com a equipe uruguaia no seu campo esquerdo defensivo com o lateral Oliveiros. E com está colocado Godinho. Godinho trabalha a bola ali no seu campo defensivo, marcado de perto pelo Roberto Firmino. Abriu a tela, colocado Oliveiros, deu um bonito corte ali em cima do Everton Ribeiro. Já que foi na frente buscando o Darwin Nunes. O corte é feito pelo Brasil ali com o Marquinhos. A bola trabalhada com o Arthur. Abriu ali do lado direito com o Everton Ribeiro. Tentando puxar o ataque. O corte é feito. E a bola vai sair no lateral, apenas lateral para a equipe uruguaia. Já cobra a bola mais atrás. Da bola no Godin. Recotamos. Então está colocado o Martim Campanha. Campanha abre do lado esquerdo com o Godin. Muito trancada ali a saída de bola do Uruguai. O Brasil parece. Mais à vontade em campo, fez o resultado no primeiro tempo. E agora vai dominando as ações nesse início de segundo tempo, quando agora tem uma falta marcada pelo Danilo em cima do Darwin Nunes ali no lado direito de defesa do Uruguai. Bem jogando por aqui a equipe uruguaia com o Godinho mais uma vez na defesa. Trocando passes por aqui a equipe uruguaia. Parece ser muita alternativa, né, Vinícius? É, não tem muita alternativa. Eles não. Ninguém mexeu, né? Então falta ali um armador, como eu tinha falado, para Uruguai. O Uruguai ainda precisa de alguma, alguma situação de mais criação para tentar chegar no gol do Brasil. É, os dois times ali vão. vão trabalhando a bola pelo meio de campo. Agora a bola fica com o Jiménez, que passa de viagem pelo Richarlison. Tentativa de jogar aqui para lado direito. O corte foi feito pelo Arthur. Deu um balão para trás. Disse que a bola desviou no Cáceres, O juizão disse que não. E teremos escanteio para a equipe do Uruguai, uma bola perigosíssima agora para a equipe uruguaia. A zaga brasileira se posiciona, os jogadores do Uruguai também ali não estão na grande área e vem sempre ele na bola parada, Nico Dela Cruz. Jimenez, esse aí é famoso por fazer gol de cabeça. O levantamento era o Dela Cruz, buscava o Jimenez. a bola passou por todo mundo, ele vai tentar a batida, mas o jogador está dando falta. Já deu a falta ali na grande área, a falta cometida pelo Nandes. Derrubou o Marquinhos na bola levantada. O Jimenez até conseguiu engatilhar um chute, mas aí já tinha sido derrubado o Marquinhos. O juizão estava dando a falta. Trabalha ali pelo meio com o Douglas Luiz. A abertura é feita para o Danilo. Passou de viagem ali. O Danilo deixou sentado no chão o Nico De la Cruz. Tocou a bola mais da frente no é Everton Ribeiro. A tabela é boa com o Danilo. Enfiada na frente. É bonito. Bem, Gabriel Jesus. Pode balançar o Jimenez. Ele foi derrubado. É falta falta marcada pelo Jimenez, o Gabriel Jesus vinha entrando ali pelo bico direito da grande área, foi derrubada, a falta é boa e cartão amarelo pro Jimenez Está amarelada a vida do zagueiro uruguaio Vinícius Tá amarelada, mas foi uma falta dura mesmo do Jimenez ali, cometeu para cima do Gabriel Jesus, que foi na habilidade, tava passando de viagem, e o Jimenez teve que usar o recurso da falta, falta bem pertinho da área do lado direito de ataque do Brasil, amarelada a vida do Jimenez, só para confirmar, cartões amarelos na partida pro Jimenez, que tomou agora na falta no Gabriel Jesus, e do Douglas Luiz, que fez uma falta no Darwin Nunes no primeiro tempo. É, os times ali vão mostrando armas e agora o Everton Ribeiro vai fazer o levantamento. Ele é muito bom na bola parada, se ele quiser pode até tentar surpreender o goleiro dali. Juizão ajeita a barreira, Juizão Roberto Tobar já bota a boca boa que vai sinalizar a cobrança do Brasil. Everton Ribeiro, tá bem posicionado. A força aérea do Brasil tá bem posicionada ali na grande área, perto da marca penal. Everton Ribeiro olha fixo para a bola, partiu pra ela batida direta, defendeu campanha. Muito bem posicionado o goleiro Martim Campanha tentou surpreender ali o camisa 10 brasileiro Everton Ribeiro, mas fez bonita defesa o goleiro uruguaio Vinícius. Bonita defesa, a cobrança foi boa, aquela cobrança que se alguém toca na bola mata o goleiro totalmente, mas ele tava atento, caiu certinho no lugar ali exato. Boa defesa. Uruguai com Cavani, a tentativa de batida por cima do Everson. Ele consegue a defesa. Chegada boa do Uruguai por ali. Tentou uma cobertura o Camisa 21, um Edson Cavani. E agora foi bem a defesa brasileira. Conclua, Vinicius. Não, a, a falta foi aquilo ali que eu falei. Foi bem cobrada, mas estava atento à campanha. Agora a resposta rápida do Uruguai com o Cavani tentando usar da ir na, na dele, né? Porque tá vendo que a parceria não tá muito boa, não tem o, o armador. Então tenta chegar. Forte ali a equipe do, do Uruguai na qualidade do Cavani. É, e agora tem uma falta marcada aqui, cometida pelo Lucas Torreira, jogador do Arsenal, derrubou o Douglas Luiz. Cometeu a falta e agora a falta vai ser cobrada pelo Danilo no lado direito, defensivo brasileiro. Ô Pedro, queria te fazer uma pergunta. Faça! Uh, não era para ter dois uh, atacantes uh, do futebol gaúcho nessa partida de hoje? É verdade, né? O Abel Hernandes ficou fora da convocação do, do Uruguai, né? Podia estar aí também defendendo a sua seleção. Isso aí. Vem aí, equipe brasileira. Um Danilo. A bola sai em lateral para a cobrança do Uruguai. Vai Godinho fazer o levantamento. Ele deixou a bola para o Oliveros. Lembrando mais uma vez que essa transmissão da Esportes Rádio, muito obrigado por estar acompanhando aqui com a gente, dando esse apoio, valorizando o nosso projeto. Essa transmissão trazida a você por Dark Service Telecomunicações Informáticas, Soluções e Centrais VoIP para comunicar você com o novo mundo. Ligue 30619797 e arroba Boleiro Treinado. Siga no Instagram, arroba Boleiro Treinado. Entre informe, vire um Boleiro. Logo mais nesse segundo tempo, nós vamos poder começar a eleger o melhor em campo. Que aqui na, na, na nossa rádio tem o carinhoso apelido de o Boleiro da Partida, com patrocínio de Boleiro Treinado. 53 minutos de partida, 8 desse segundo tempo. Vem o Uruguai tentando trocar passes ali pelo meio de campo com o Cavani. Averdeu a da bola para Darwin Nunes, tentou passar na frente do Nicolas de la Cruz. A bola vai sobrando para o goleiro Ederson, que está jogando aqui no lado esquerdo com o Renan Lodi. Lodge lançou a bola mais à frente, jogando ali com o Everton Ribeiro. Tira bem por ali o Nandes. Mas a bola acaba saindo em lateral para a seleção brasileira cobrar. Vem fazer a cobrança ali o Brasil. Sem muita pressa, o Renan já se posiciona e uma imagem muito interessante é que a camiseta da seleção brasileira, além, claro, da de todo o seu, seu design retrô em homenagem ao a, título de 70, tem também um patch ali na, na área do peito que mostra o título conquistado pelo Brasil no ano passado da Copa América em 2019 que tivemos aqui no, no Brasil, em que o Brasil venceu a final. Contra a equipe peruana. Bem bem posicionado por ali. O Thiago Silva deu a bola pro Ederson. Uma, uma curiosidade sobre esse título tipo da Copa América é que o melhor jogador da Copa América do, do ano passado não é convocado desde então, né? O Vinícius o Dani Alves não apareceu mais na seleção brasileira. Apareceu, ele até foi convocado, mas estava com uma lesão, né? E aí acabou não. não... Não indo para participar da, dos jogos. Né? Mas o Dani Alves, claro que, ainda com a com a mesma idade que tem, ainda é o melhor, para mim, é o melhor lateral direito, apesar de não jogar na, mais na lateral direito, porque no São Paulo ele joga no meio campo e tem jogado muito bem. Ele é um dos responsáveis por essa subida uh, meteórica, vamos dizer assim, né, rápida do São Paulo, que ainda tem, só para lembrar, três jogos a menos que os outros times. Na, no Campeonato Brasileiro, se o São Paulo quiser e o Diniz deixar, ele vira líder disparado do Campeonato Brasileiro. É, aí, aí para mim tem um problema muito claro, né? O Diniz tem que deixar. Exatamente. E vem aí a seleção uruguaia buscando o um contra-ataque com Cavani, jogando ali pelo meio. Tentou passar pelo Roberto Firmino, linda bola tirada do Firmino. Já lançou Jesus no lado direito. Jesus está sendo a escapada de velocidade do Brasil no jogo. Gabriel Jesus, trabalhando pelo meio, tentou trazer para trás. Joga ali, está colocado o Everton Ribeiro na entrada da grande área. Pode abrir no Richarlison, deixou a bola passar para o Renan Lodge, pode levantar na área. Campanha, sai bem e corta o, centro, o cruzamento. Saiu bem demais o goleiro Campanha. Num belíssimo corta-luz ali do Richarlison, a bola sobrou para o Renan Lodge, que é especialista nesses cruzamentos. Na, na horizontal do campo, né, cruzando para dentro da grande área, o Campanha muito bem posicionado fez mais um um corte ali no cruzamento e mesmo com os dois gols sofridos, o Vinícius na minha opinião, o Campanha até agora é o destaque dessa seleção uruguaia, né? Sim, sim. O campeão é o destaque é o jogador que tá mais ligado na partida, né? Ele não teve muita culpa nos dois gols, né? Um desviou, um desviou nele e acabou entrando, desviou no zagueiro, acabou entrando, enganando ele. E o outro gol uh, foi uma cabeçada muito boa do Richardson, então ele não teve culpa em nenhuma dos gols e está fazendo a sua parte ali. O problema, para mim, do Uruguai é o meio campo que é muito, muito lento, muito travado. Mais marca do que do que ataca. E para um time que está mais preocupado em marcar, que tem um meio campo mais de marcação, já tomar dois gols dentro de casa, aí complica bastante, né, Pedro? É, e, e isso já era esperado, né, pela formação do, do Uruguai, quando eles escalam dois volantes ali nas posições centrais do campo, ali o, o Torreira e o Bentancur, são dois jogadores mais de contenção do que de criação, né, sobra só para o Delacruz ter que fazer a criação do Uruguai. Mas agora aqui o Uruguai tem um escanteio para cobrar, quando chegamos à casa dos 57 minutos de partida. Mais uma vez todos os jogadores do Uruguai já se posicionam dentro da grande área, o Godinho reclama bastante e lá vem Dela Cruz. Levantou na área buscando o Godinho, o corte foi feito. Ela sobra na entrada da grande área, serviu mais uma vez Dela Cruz aqui no lado direito, vai fazer o levantamento, ele cobra mal. Cruza mal por ali o De Dela Cruz e a bola sobra mais uma vez com ele aqui no lado direito de ataque, ele tenta passar por baixo do Douglas Luiz faz bem o corte agora a bola vai ficando no campo defensivo do Uruguai ela rebateu e voltou até não está colocado Cáceres. Cáceres agora tenta puxar o ataque do Uruguai aqui pelo lado direito, jogou com o Nico Dela Cruz e foi atropelado ali o Dela Cruz e vai pintar cartão amarelo para quem Vinícius. Cartão amarelo para o Richarlison, atropelou o Dela Cruz. Tá tomando cartão amarelo, tá com a vida amarelada também o Richarlison, fez um gol, tomou um cartão amarelo já está tá praticamente tudo feito já na, na partida, né já participou de vários lances importantes, o Richarlison só uma curiosidade da, da equipe do Uruguai, o De La Cruz é irmão por parte de pai do Carlos Sanches, jogador do Santos Olha aí, dois jogadores muito significativos na no futebol sul-americano atualmente tentativa agora do Brasil sai em velocidade, a bola sobra com o Oliveiros que recuou um até está colocar o goleiro Campanha Vai dar o balão para frente de campanha, buscando ali na frente o Nandes, o corte é feito pelo Brasil. Uma coisa que eu acho interessante da seleção brasileira, Vinícius, é que é praticamente a mesma equipe que enfrentou a Venezuela. E o enfrentando o Uruguai, que é uma equipe que parece ter mais qualidade, o Brasil parece ter mais facilidade de jogar. Sim, porque apesar da marcação mais forte, o Uruguai deixa jogar mais do que a Venezuela. A Venezuela armou um ferrolho e o Brasil não quase não consegue sair, né ali foi sair no finalzinho da, da partida, mas o, a, o Uruguai não, ele dá espaços, porque ele arrisca um pouco mais, até porque está em casa, então ele arrisca um pouquinho mais, então isso dá uma uma, faci uma facilidade, não, mas uma liberdade para o Brasil poder atacar, e isso aí é o que está ajudando o Brasil a ter esses 2x0 na frente do placar, e tem troca no Uruguai. Troca, não sei a troca aí, Vinícius. Toca no Uruguai tá saindo o... Ih, são duas trocas aqui, peraí que eu vou... Eu já te chamo que eu vou anotar... Aqui ó, já saiu uma aqui ó. O Betancourt tá saindo pra entrada do Brian Rodrigues. Tá, então o Betancourt entrada do Brian Rodrigues. E tá saindo também o Lucas Torreira para entrada do um que tu falou que ele ia entrar no jogo. Acho que tu tá com a tua bola de cristal em dia. O Arambarri entrou na partida no lugar do Lucas Torreira. É, ele trocou ali os meio-campistas para tentar, talvez, ter a criação que tu estava pedindo, Vinícius. Isso aí, tentar ter uma movimentação maior. Tirou uh, dois jogadores de maior contenção, principalmente o Lucas Torreira, e botou o Aramba Ri até mais é de contenção. Mas o, o, ben, o Ben Rodrigues é um jogador mais de articulação. Tentar mudar o desenho tático para tentar a, a, atacar mais o Brasil, Pedro. É, quando eu vi esse nome, Arambarri, eu falei: esse vai entrar com certeza no segundo tempo. Vem aí o time brasileiro trabalhando a bola com o Arthur. Tocou um pouco mais atrás para Douglas Luiz, agora no campo defensivo brasileiro aqui pelo lado de lado esquerdo. Tentativa de enfiar na frente do Douglas Luiz, a bola é boa. Vai chegando até onde está colocado Gabriel Jesus, agora caindo aqui pelo lado esquerdo de ataque. Linda a bola de letra do Gabriel Jesus! Deu a bola para o Renan Lodge, pode botar na área, saiu bem campanha. Que toque bonito do Gabriel Jesus, hein, Vinícius? Belíssimo toque. O Renan Lodge, por pouco, não conseguiu fazer uma baita jogada para deixar o Firmino ou o Richarlison no ponto de finalização. Mas, mais uma vez, belíssima jogada. tá bem demais. O Brasil, Gabriel Jesus está jogando bem hoje também, Pedro. Pois é, um jogador que, por muitas vezes, é muito questionado, né, o Gabriel Jesus, principalmente pela marca que ficou nele em não fazer nenhum gol na Copa do Mundo, né, principalmente com a comparação direta com a Copa de, de quatro anos antes, em que mesmo com aquele resultado horrível contra a Alemanha e contra a Holanda e tudo mais, o Fred, que foi o, o centroavante, conseguiu marcar gols na Copa e o Gabriel Jesus não. Isso acabou pesando muito para o jovem atacante, hoje no Manchester City, né? mas que foi criado no Palmeiras, o Gabriel Jesus. Mas hoje vai fazendo uma bela participação. Quando chegamos à casa dos 62 minutos de partida, o time do Brasil vai tentando avançar, o juizão vai dar a falta. Podia ter dado a vantagem, mas o Danilo ficou sentindo muito ali no campo defensivo e vai dar falta. O que, que aconteceu ali, Vinícius? Uma jogada da. Jogada ali do. Uma tentativa de sair. E aí o De La Cruz deixou o corpo. na, O, o Danilo toca o Douglas Luiz e o Dela Cruz deixa o corpo atingindo o Danilo. Danilo cai no chão. E aí foi marcada a falta. Até achei que ia pintar o um cartão pro Dela Cruz, mas não pintou o cartão, ficou só na falta mesmo, Pedro. E vem chegando o Brasil pelo lado direito com Everton Ribeiro. Levantamento na área, tira bem por ali o Cáceres. E apenas escanteio para a Seleção Brasileira. Belo cruzamento do Everton Ribeiro. Vinha chegando bem a Seleção Brasileira e o Everton Ribeiro já vai se posicionando ali para cobrar o escanteio. Vai se posicionando ali para fazer a cobrança do escanteio. O camisa 10 Everton Ribeiro, jogador do Flamengo. Pode botar essa bola na área. Ele que está substituindo ninguém mais, ninguém menos do que o Neymar. Ali já está posicionado ali o Gabriel Jesus, marcado de perto pelo Oliveiros. Vai ter levantamento. É do Everton Ribeiro. Ele cruzou muito fechado. A bola ficou nas mãos de Martim Campanha. Não fez o um bom cruzamento ali, o camisa 10. Vai tentar sair jogando aqui pela esquerda de defesa do Brasil. Direita de ataque do time do Uruguai com o Brian Rodrigues. Já foi derrubado pelo Douglas Luiz. É falta marcada para a equipe do Uruguai cobrar aqui no seu campo defensivo. Martim Cáceres já chega perto por ali, já dá aquela avançadinha na bola, tentando ganhar alguns centímetros que vão fazer muita diferença na jogada. E aí ele já sai tocando a bola para trás. Então, né, fez muita diferença esses centímetros que ele ganhou para frente. Tentativa de lançar a bola na frente buscando o Brian Rodrigues, marcou de perto por ali o Hannan Lodge. Não deu falta o juizão. O Brian Rodrigues passou, ele tentou botar a bola na área. O Thiago Silva fez bonito corte. Nossa, uma jogada confusa ali entre o Hannan Lodge e o Brian, o Brian Rodrigues. Se ele não erra o passe, era uma chance genial para o Uruguai fazer o gol, hein, Vinicius? É, o primeiro erro do Renan Lodge na partida. Ele errou ali a proteção, deixou o Brian Rodrigues sair com a bola dominada. Por sorte, o Thiago Silva estava no lugar certo para fazer a jogada. E agora o Brasil tá atacando ali, mas agora já perdeu a bola. Não, porque eu ia só. Na sequência da jogada, o Pedro. Fizeram uma jogada rápida ali o, o Firmino e o Richarlison. E aí o. O Firmino já fizeram uma jogada rápida, tocaram para o Arthur, e o Arthur poderia ter lançado na direita, ele voltou todo o jogo, né? Acho que é isso que o Pirlo cobra dele, aí é essa coisa de Barcelona de tocar muito a bola. Ele poderia ter lançado na direita o Gabriel Jesus e preferiu recuar a bola, né? Já poderia ter armado um contra-ataque e acabou travando o ataque do, do Brasil, Pedro. É aquele estilo tic-tac, né, mas com a bola mais trabalhada, passes mais curtos do Barcelona, que não é exatamente o que o pelo tá procurando para a Juventus, mas o jogo de hoje mostra né, que o Arthur tem muita qualidade e pode sim se, se entender com o Pirlo e ser uma peça fundamental desse time da Juventus, que vai tentar manter essa hegemonia gigantesca que ela tem na Itália, mesmo com o Milan do Ibrahimovic, com o bafo no cangote. Atualmente o Milan é até líder da Série A, o Ibrahimovic no alto dos seus quase 40 anos, fazendo gol de bicicleta na lá no Velho Continente. E aqui chegamos aos 65 minutos de partida, 20 do segundo tempo, o Brasil vai vencendo por 2 a 0 a equipe do Uruguai, que vai tentando sair no balão para frente. O quarto foi feito pelo Brasil, pelo lateral direito Danilo. E agora a bola sobra em lateral para a equipe uruguaia. Tem vai gol! para frente. Tem gol! Aonde, Vinícius? Gol no, no Defensores da Chaco, empata o Paraguai. Gustavo Gomes, zagueiro do Palmeiras, empata a partida. Dois para o Paraguai, dois para a Bolívia, lá no Paraguai, Pedro. É, mas mesmo com esse empate, é o primeiro pontinho da Bolívia, né, Vinícius? Sim, primeiro pontinho da Bolívia que está... O primeiro ponto da Bolívia que está... Agora tá se mantendo junto com o Peru ali com um ponto... Mas está uh, né, igualando, continua na última colocação, mas já tem um pontinho o Peru que ainda joga contra a Argentina hoje. É, e o Peru aí que ainda vai enfrentar a Argentina, a Argentina de Lionel Messi, o Peru que, que sente, eu acho que tanto quanto, ou até talvez mais, do que o Inter, né? A ausência do Guerreiro. E parece que o Tite vai mexer. Quem é que vem aí, Vinícius? Everton Cebolinha. Camisa 19 vai entrar na equipe brasileira. É, vem aí Everton Cebolinha. Logo mais a gente conta para vocês quem é que vai sair para a entrada do atacante do Benfica aqui na seleção brasileira. Enquanto isso, vem subindo o Brasil com o Danilo pelo lado direito. Serve um pouco mais atrás. Aqui o Thiago Silva no seu campo defensivo que dá a bola até está colocado o goleirão Ederson. Deu um balão para frente o Ederson buscando aqui o Richarlison. O Ederson que é conhecido pela sua reposição forte. Direto para os atacantes. Richardson tem que recuar a bola aqui para o Arthur. Deu no um Douglas Luiz. Recua a bola mais uma vez, até onde está colocado o Marquinhos. E joga a bola com o Thiago Silva, que segura ela aqui no campo defensivo do Brasil. 67 minutos jogados. O Brasil vai derrotando o Uruguai por 2 a 0 aqui no estádio Centenário em Montevidéu. E agora o Renan Lodge tentou uma jogada aqui pelo lado esquerdo, acabou perdendo a bola. É lateral para a equipe do Uruguai. Cáceres. Jogou a bola curta ali no meio, trabalhando com o Arambarri. Recua até o Rimenes, que dá a bola mais atrás para o Campanha, que está jogando com o Diego Godin. O capitão Godin segura, procura alguém para jogar, tem que recuar a bola mais uma vez para o Campanha. Uruguai não está satisfeito com o resultado, por óbvio, está perdendo em casa, mas não está conseguindo ter as escapadas que esperava para conseguir um resultado melhor, hein, Vinícius? Não, não está conseguindo. Agora ele deu uma recuadinha no Nandes. O Nandes, por sinal, é que há dois lances atrás, tomou cartão amarelo, Pedro. E o Nandes agora fica como primeiro volante. Agora ele estava tá até na famosa saída de três, juntamente com o Jimenez e com o com o Jimenez e com o Godin, né, tentando o lançamento pro, pro Cavani, que acabou se atrapalhando ali com o Richarlison, porque não tá dando certo isso mesmo, o Richarlison depois de uma roubada de bola do Brasil, e o Cavani também tomou um cartão amarelo, então também tá amarelado o Cavani, então eu tô informando do Nunes a dois lances atrás, e agora do Cavani, também tomando cartão amarelo, tá, começou a ficar mais forte as chegadas do, do Uruguai, Pedro. É, tá aí o o time do Uruguai chegando mais forte por ali, né? Obrigando o Roberto Andes Tobar Vargas, árbitro chileno, que também é engenheiro. Né? importante trazer todas as informações do árbitro. O árbitro Fiva Roberto Tobar tá amarelando ali os jogadores do Uruguai, que está começando a chegar um pouco mais forte. E quando vai ter troca? Sai quem para entrar o Everton, ou Vinícius? Saiu o Pombo, saiu o Richarlison para entrada do Everton Cebolinha. E também teve troca na equipe do Uruguai. Saiu o De La Cruz para entrada do Jonathan Rodrigues. Então, aí, outra alteração também na equipe do Uruguai. Terceira alteração do Uruguai. Saindo o De La Cruz entrando o Jonathan Rodrigues. É, saindo o De La Cruz, então, para a entrada do Jonathan Rodrigues. No Brasil, saiu o Richardson para a entrada do Everton. E o juiz vai ter tá no jogo. Ali, vai ter var. Vai ter VAR, o Juizão vai olhar, o do... vai olhar, Vinícius. Uh, ele, eu, eu não consegui observar bem, que a gente estava aqui mais ligado nas... Eu, eu, tava, eu ia te informar de um outro VAR, porque o gol do Paraguai foi anulado, tá? Foi anulado ali, viram uma falta na jogada do Gustavo Gomes, então foi anulado o gol do... Segue então 2x1 um para a Bolívia, a Bolívia chegando aos primeiros três pontos. Ali é, um possível, é uma possível daquele cartão amarelo do Cavani, está sendo, tá sendo revisada uma expulsão dele. Está sendo pedido uma revisão de cartão vermelho, porque o Cavani realmente pisa no tornozelo do, do Richarlison. Na minha opinião, só o amarelo. Não precisa da expulsão, apesar de ser um lance forte, mas ele tentou chegar, Não, para mim não houve maldade. Ele foi tentar disputar a bola, mas acredito que ele vai ser expulso pelo árbitro Roberto Tobar. É uma chegada realmente muito dura, né? O Cavani tenta ganhar a bola, mas acaba é, vai, pegando com as travas da chuteira. Vai ser expulso. Acaba pegando com as travas da chuteira o, o a canela do Richarlison por ali. O juizão vai cancelar o cartão amarelo e vai ser expulso. tá na rua, Edinson Cavani, camisa 21 do Uruguai. E se a vida do Uruguai já era difícil de tentar um uma, um, uma vida melhor nessa partida, né? Buscar um, diminuir o placar, tentar um empate sem o seu principal centroavante vai ficar muito difícil, né, Vinícius? Vai, vai ficar muito difícil, né? Porque o Darwin Nunes ele é esforçado, mas não é um grande. não é um jogador do nível do Cavani e do Soares, né? Já tinha perdido o Soares para a Covid, agora perde o Cavani por uma expulsão. Na minha opinião, não precisava o vermelho, apesar de ser uma, um pisão forte no Richarlison, mas era uma disputa de bola ali, os dois tentaram chegar. Né, o acabou levando a pior o Richardson, mas é, é futebol, o contato, mas o juiz com o VAR é mais rígido as marcações, acabou sendo expulso o Cavani na revisão do VAR, agora ficou bem complicado para o Uruguai. O Uruguai provavelmente agora vai tentar dar uma trancada e ver o que, que acontece numa bola parada, Pedro. Pois é, né? O Uruguai agora vai perdendo o seu principal jogador de ataque, né, o atacante do Manchester United, Cavani. Que lá atua com a camisa 7, aqui atua com a camisa 21 na seleção uruguaia. E o Cavani ainda não saiu, ele tá reclamando ali com o quarto árbitro, Vinícius. Pode isso? Poder não pode, né? Mas até explicar isso pros jogadores, até eles entenderem, né? Aquela coisa toda, né? Fica complicado, né? E, o... e tem outra informação lá da... do jogo do, do Paraguai, Pedro. Segundo um pouquinho que agora tá vindo no Brasil com Everton Ribeiro. Pode ser uma chegada boa. Ele acabou passando errado. O corte foi feito pelo Arambari. E agora a bola fica trabalhada com o Douglas Luiz. Que vai ter que recuar a bola até onde está colocado o Thiago Silva no campo defensivo. Traz a informação, Vinícius. Por enquanto, até agora, a informação é de gol do Paraguai. O Cacu empata a partida lá no Paraguai. 2 a 2 Paraguai e Bolívia. Vamos ver se daqui a pouco eles não vão tirar o gol de novo, Pedro. É, então, mais uma vez agradecendo... A todos que estão acompanhando aqui com a gente, nós somos a Rádio Neo Esportes, seja muito bem-vindo, se for a sua primeira vez, curta aí a nossa página, né, aproveite que a gente traz conteúdos quase que diariamente sobre a dupla Grenal, sobre os times do interior, sobre a Champions League, sobre tudo que você quer acompanhar de futebol na internet, né, nós somos uma rádio que está começando agora nesse... Arroba treinado, siga arroba Boleiro Treinado no Instagram. Quando vem chegando a equipe brasileira por aqui, o corte é feito pelo time do Uruguai com a Rambari Vai tentar sair jogando aqui pelo lado direito de ataque, não tem ninguém de azul por ali, Vinícius. Ninguém de azul. Somente o Renan Lodge que foi lá bater o lateral. É como tu, te, tu tinha dito, se tava complicado com o Cavani, imagina sem o Cavani. Já dá pra ver que só o Darwin Nunes vai ficar lá na frente e vão fazer uma linha de três tentando alguma coisa, tentando municiar ele, mas vai ser bem complicado. É, e a primeira tentativa aqui do Everton já foi cortada pelo Cáceres, que sai dando balão pra frente. E a bola ficando mais uma vez com o Brasil, com o Marquinhos. Marquinhos trabalhando a bola, então está colocado o Thiago Silva. Pode botar a bola lá no Marquinhos. O Brasil vai trocando passes ali no seu campo defensivo. Agora a bola fica com Everton Ribeiro. Trabalhou ali do lado. Balançou bem demais por ali o Gabriel Jesus. Trouxe pelo meio. A tabela é bonita. Agora o corte é feito. tá feito o corte por ali. A bola tirada ali pelo Arthur. Ali na, no meio de campo. Deu o balão para a linha de lado. Vai saindo a bola por aqui. 74 minutos de jogo. 30 nesse segundo tempo. Não seria a hora do, do Tite começar a fazer algumas trocas, né? Aproveitar que já está ganhando, tá com um jogador a mais, começar a testar alguns jogadores, ou Vinícius? Podia, já podia dar uma mexida nesse time ali. Tem, quem sabe o, o Vini Júnior ali no lugar do, do Gabriel Jesus. Um, um cara que eu quero muito ver na seleção que é o Bruno Guimarães, né? É um excelente jogador, um, um excelente meio-campo. Uh, jogador do Lyon poderia já estar tá ali no lugar, quem sabe, do Douglas Luiz ou do Arthur, para poder dar uma movimentação maior que é um jogador que chega fácil no ataque. E agora tem escanteio para cobrar a equipe do Uruguai. A força era Uruguai tá toda posicionada na área, a bola levantada, fica sobrando. Darwin Nunes, Cáceres, a bola vai entrando! Gol! É do Uruguai, É festa em Montevideo! Mas o juizão já vai acabando com a festa por ali, já levantou a bandeira. O Godinho tá furioso, tem cartão amarelo no meio da confusão. Olha, tem um mar de gente de azul aí em volta do árbitro Roberto Tobar. Mas a verdade é que o Cáceres, deu, depois da, da confusão, da cobrança do escanteio, a bola fica com o Darwin Nunes, sobra com o Cáceres na área ele botou pro gol. O que, que o juizão tá dando, Vinícius? Eu acredito que ele vai dar uma, uma guardada para ver se houve alguma falta ou toque de mão ali dentro da área. Eu, particularmente, a lance assim de primeiro não vi nada. Mas o bandeira levantou o auxiliar levantou a bandeira, então vamos ver o que, que vai dar no VAR ali. Já pintou o cartão no meio da confusão, estou tentando confirmar o cartão aqui, mas vamos ver o que, que o VAR vai dizer sobre, essa, sobre esse gol do Uruguai, Pedro. É, Uma tentativa boa, um gol que seria muito importante para a equipe do Uruguai, que tá com um jogador a menos depois da expulsão do Cavani. Podia tentar ali em cima desse gol buscar uma uma volta por cima, né? Tentar buscar um empate na raça, na vontade. E o juizão vai checando ali o VAR, vai falando. E eu acho que ele deu, foi impedimento. Deu impedimento, isso aí. Impedimento marcado agora. Vai, impedimento re... marcado. Ali do Cáceres, véio, realmente estava é, na frente tava. ali Tem o Cáceres. Isso. É, na finalização do, do Darwin Nunes, o Cáceres estava um pouco à frente ali do jogador brasileiro. E aí vem marcado impedimento. Enquanto isso, vem voando por aqui o Everton Ribeiro. A bola sobra no Everton. E aí o juiz já dá falta. Ia ficando livre, livre, livre o Cebolinha dentro da grande área. Na chegada ali era do Firmino. Mas aí o Firmino acabou atropelando o zagueiro e anulando a chance do time brasileiro de marcar o gol. Quando chegamos à casa dos 77-40, quase 78 disputados, o Brasil vai vencendo por 2-0. Dá para dizer que, se não confirmada, tá muito bem encaminhada a vitória brasileira, Vinícius? Tá, tá bem encaminhada. Eu tinha comentado há pouco, pouco ali a questão que não tem muita alternativa a equipe do. Do Uruguai a não ser bolas paradas ou contra-ataques. Contra-ataques está tá complicado porque o Brasil está marcando muito bem com o Douglas Luiz e o Arthur, então teria que ser na bola parada. Eles conseguiram chegar, mas acabou dando impedimento o, o Cáceres. Mas uh, é a única chance do, do Uruguai tentar alguma coisa é com bolas paradas. Mas o Brasil tem um bom controle de jogo e, se e não está fazendo muito esforço no segundo tempo. Se apertar a coisa, tem gente no banco ali e até mesmo dentro da, da partida para poder, poder jogar ali e melhorar a equipe caso aperte mais a partida. É, Ô, Pedro, agora o Brasil... Fala, Vinícius. O cartão foi para o Jonathan Rodrigues, o cartão amarelo naquele tumulto que deu ali na hora do impedimento. Foi pro Jonathan Rodrigues 78 minutos e 46 quase 79 minutos de partida aqui no Uruguai no estádio Centenário em Montevideo a seleção brasileira vai fazer um 2 a 0 e vai garantindo a primeira colocação o 100% de, de aproveitamento e agora estamos chegando agora no final do jogo você já pode começar a deixar nos nossos comentários Qual é a sua opinião para o boleiro treinado né, quem vai ser o boleiro da partida né, daqui a pouco a gente compartilha a nossa opinião de quem a gente acha que é o, o boleiro do jogo, o cara que merece o destaque enquanto vem atacando o time brasileiro com Everton Ribeiro, toca a bola no Danilo vai trazendo boa jogada pelo meio ela sobrou na da área, Arthur vai tentar bater de novo de fora da área, mas dessa vez ele foi prensado e a bola vai saindo aqui em lateral para a equipe brasileira no campo de ataque depois do corte bem feito do Brian Rodrigues Vem para cobrança por aqui, equipe brasileira no lateral, no lado esquerdo de ataque. dando Douglas Luiz. Teve que recuar a bola até a zaga, até onde está colocado o Marquinhos. Né, o Brasil vai ser pressa vem com calma. Não seria agora uma oportunidade para o Tite dar uma chance para o Galhardo, hein, Vinícius? Ah, seria, seria. Ele pode dar chance para vários jogadores. Né? Eu já citei o Vini Júnior, já citei o o Bruno Guimarães, que eu acho que também poderia ter uma chance, né? Faltando 10 minutos aí, poderia entrar, ele poderia fazer alguma mudança. Senão o pessoal vai só conhecer os países da América do Sul, né? Não vão jogar. O Bruno Guimarães, por exemplo, tá conhecendo os países da América do Sul, ele nunca entra na, nas partidas. Então pode dar a chance aí. Tem jogador muito qualificado, depois reclamam que. A, o, o Tite reclama que a imprensa cobra muito, mas ele tem alternativas que são interessantes se não usa, aí fica difícil, né, Pedro? É, e também porque, querendo ou não, é um jogo que está praticamente decidido, né? Chegamos já agora a casa dos 35 minutos do segundo tempo, o Brasil vai vencendo por uma vantagem de dois gols com um homem a mais em campo. E, por exemplo, se a gente pegar o caso ali do, do Arthur, do Firmino, são jogadores que já são afirmados, né? Que a gente já sabe o que, que podem dar para a seleção brasileira, e num jogo que já está praticamente encaminhado, talvez fosse a oportunidade do Tite começar a revelar os novos nomes. Porque afinal ainda temos dois anos até 2022 e seria interessante ter nomes jovens, não só para a próxima Copa, mas também para as gerações futuras da seleção brasileira, quando o ataque da seleção chega ali pelo lado direito com Gabriel Jesus, o impedimento já está marcado. Mas é, talvez fosse uma oportunidade do Tite treinar novos nomes em campo, né, Vinícius? Ah, sem dúvida, deveria, são cinco substituições, né, quase substitu quantidade de substituições de amistosos, então tem que aproveitar, o jogo está praticamente definido, faltam nove minutos, não tem porquê não colocar esses jogadores para jogo, tem a opção do Galhardo, tem a opção do Vini Júnior, do Bruno Guimarães, até pode, quem sabe, botar um zagueiro ali junto ou com o Marquinhos ou com o Thiago Silva, já que ele tem tantos zagueiros, até o Renan Lodge também pode dar, dar uma descansada ali, ou quem sabe o Éder Militão no lugar do. O, o... o Felipe ali também, botando o Marquinhos para lateral direita. né Esses jogadores aí poderiam entrar para tentar algumas alternativas, né, Pedro? É, enquanto isso, o Uruguai tentava chegar aqui com o Brian Rodrigues pelo seu lado direito de ofensividade, mas a verdade é que o Uruguai cansou, né? Já é visível que o time do Uruguai não tem mais perna para buscar o Brasil. Ainda mais com um jogador a menos, se esforçou, brigou muito, mas aparentemente a vitória vai ficar nas mãos da seleção brasileira aqui no Estádio Centenário em Montevidéu, que além da vitória vai dando também ao Brasil o 100% de aproveitamento e a liderança isolada da Copa das Eliminatórias Sul-Americanas. Tentativa de enviar a bola na frente da seleção brasileira por ali era do do Thiago Silva, né? Tentou um lançamento longo e aí o Uruguai tirou a bola, ficou ali com a Rambari que se complicou, acabou caindo, mas o juizão deu a falta do Douglas Luiz em cima dele. O Douglas Luiz, que é outro que também já, já tá tendo a sua terceira oportunidade, talvez podia, podia dar uma chance até para o próprio Bruno Guimarães, né, o Vinícius? Sim, o, o meio campo que todo mundo quer ver é o Casemiro e o Bruno Guimarães, né? Porque o Casemiro é um cão de guarda da defesa e o Bruno Guimarães é um jogador que tem saída rápida, passes bons e, e conclusões de média longa distância, sabe entrar na área. Mas como o Casemiro está fora por. Pela Covid e o Bruno Guimarães está ali no banco. O mesmo Douglas Luiz está fazendo um bom papel. Porque com o... Vai lá, Pedro. E vem o time do Brasil para ataque. Com o Everton Ribeiro ali pelo lado direito ofensivo. No bico da grande área. Ele acabou sendo derrubado pelo Nandes. O juizão não deu nada. A bola sai apenas em lateral para a equipe do Brasil. Completa, Vinícius. É isso. Então, acho que o Douglas Luiz está sendo muito bem na função do na função do Casemiro né, ali com o Arthur eles estão se completando legal mas já podia ter mexido uh, bem ali o Tite ali para dar continuidade depois uh, falam que o tem tem ah, é complicado mudanças e tal pô mas tem cinco alterações tu só fez até agora uma. só fez até agora uma mudança né é, é aí é difícil né é, é, fica bem difícil né Te, teve treinador em time gaúcho que caiu porque só mudava dois jogadores o cara tava com um. Meio metro de língua para fora e continuava em campo. É, tá aí os comentários do Vinícius Alves quando o Brasil tenta cair uma criação aqui pelo seu lado direito defensivo com o Danilo. Ô, e Pedro. a bola acabou saindo ali em lateral. Fala, Vinícius. E outra coisa: tem jogador ali no Brasil que tá dá pra te ver visivelmente que tá cansado. Tá, dá para ver ali o Thiago Silva, o, o Danilo ali, ele dá, agora a câmera focou neles, eles já estão bem cansados, bem extenuados, aí podia dar uma mexida na equipe, o Tite, né? É, outro jogador que tá no banco também, que a gente acabou não citando, mas que também é um jogador promissor, né? Teve alguns percalços na sua, na sua jornada até aqui pela Europa, mas é o Lucas Paquetá, né, Vinícius? sim o jogador ali pro meio campo ali pode fazer uma função de armação de chegada na frente né é um bom jogador teve seus percassos, mas é porque ele foi no tipo foi pro time errado né ele não devia ter ido pro milan devia ter ido o futebol espanhol até mesmo agora para onde ele está né no lyon no futebol francês mas o flamengo vendeu para o milan que estava destroçado e com o dinheiro do do Paquetá, eles conseguiram contratar algumas peças que acabaram direitando o time né Pedro pra, sim né o Paquetá é podia entrar até no lugar do Everton Ribeiro, né? Que joga justamente no Flamengo. Né, até até pensando que o Flamengo tem jogo essa semana pela Copa do Brasil também. Claro. O time do Brasil vem trocando passes ali no seu campo defensivo entre o Marquinhos e o Thiago Silva. Trocam passes os zagueiros brasileiros. O Uruguai já não tenta muita coisa. O Brasil também está satisfeito com o resultado. Parece que os times vão só esperar o tempo acabar. Os dois técnicos também. Não se movimentam muito, o Oscar Tabares, principalmente, até por já ser um senhor de idade. E vem trocando passos ali a seleção brasileira buscando o um ataque. Acabou perdendo a bola para o Jiménez, que recua até onde está colocado o goleiro Martin Campanha. Tentou ser jogando lá pela esquerda, tentou botar velocidade agora o Oliveiros. A jogada é mais curta ali com o Brian Rodrigues. acabou perdendo a bola. Vem Gabriel Jesus em a chance do contra-ataque com Everton Ribeiro. Everton Ribeiro puxando a bola ali pelo meio, derrubado pela zaga uruguaia. Que com muita vontade está jogando ali pelo meio mais uma vez. A abertura é no Oliveiros na direita. Ele recua a bola, então está colocado por ali o Godin. Está jogando centralizado com o Nandis. Mais uma vez a bola chega no Godin quando chegamos a 86 minutos e 37 desse jogo. Um total de 41 e 40 no segundo tempo. Tentativa de bola enfiada na frente para Jonathan Rodrigues. Saiu bem por ali o Ederson e ficou com a bola. Está com ela dominada ali na sua grande área. O Ederson joga curta com Marquinhos. Marquinhos. Abre ela para Thiago Silva. Thiago Silva balançou ali o Nunes, o Darwin Nunes, e deu a bola no meio com o Arthur, que já deu ela no Marquinhos. Recua ela mais uma vez, toca a bola para o Marquinhos, já joga com o Danilo. E o Brasil tenta trocar passes no seu campo defensivo. Joga ali no meio com o Roberto Firmino, deu a bola no Arthur. Mais uma vez a bola fica dominada com o Renolode aqui na lateral esquerda. O Brasil troca passas no seu campo defensivo, o Uruguai não ameaça o time brasileiro. Troca de passas com o Arthur. Recorra mais uma vez para o Thiago Silva, deu ela no Douglas Luiz. O Douglas Luiz domina, olha, dá mais uma vez no um Thiago Silva aqui, mas pelo lado esquerdo defensivo do Brasil. O capitão Thiago Silva, camisa 3, dá ela de novo com o Douglas Luiz, que joga ela aberta lá onde está colocado o Danilo. Recua mais uma vez para o Douglas Luiz. Acho que o Brasil está a uns 10 minutos trocando bola no seu campo defensivo, Vinícius. É, agora faltando 3 minutos, quase dois minutos para estourar o tempo regulamentar, vai ter duas alterações no Brasil, Pedro. É, realmente são, são jogadores que vão ter muito tempo para aproveitar a sua passagem aqui pelo Uruguai com a seleção brasileira. O Everton joga a bola mais no meio com Douglas Luiz. Tenta fazer a abertura, a bola vai então. Está colocado Danilo, que recua mais uma vez pro Marquinhos no campo defensivo. Joga com o Thiago Silva. Vem trabalhando por aqui, Thiago Silva, abre ela no Renan Lodge. Lodge enfia ela no meio para Arthur. Joga ali com a Visa 20, Roberto Firmino. Mais uma vez com o Arthur. Roberto Firmino fica com ela, recua a bola, então está colocado. O Thiago Silva, o Brasil troca passes. E se o Brasil ficar trocando bola desse jeito, não vai dar nem para os dois jogadores entrarem, Vinícius. Porque daqui a pouco o juizão apita o final de jogo, falta um minuto e meio para acabar os 45 regulamentados é um do segundo tempo. Hein, e tem gol. Tem gol onde, Vinícius? Gol lá em Lima, no Peru. No Nacional de Lima. O a Argentina abre o um marcador com o Nicolas Gonzalez, passe do Giovanni Locelso, 1x0. Argentina no Peru. E como é que fica os times com esse gol, Vinícius? A Argentina vai para 11 pontos, assume a segunda colocação, passando o Equador, ficando atrás apenas do Brasil. E o Peru fica com um ponto na competição, ficando na penúltima colocação, junto ali com o Peru, com a Bolívia, Peru e Bolívia na última colocação. Estão passando aí o nosso, a nossa passagem aí da rodada. Vinícius, como é que agora estamos chegando aí já aos 45, não tem mais muita emoção na partida, o Brasil troca passes no seu campo defensivo. Quem você vai escolher para o boleiro da partida o nosso melhor jogador no jogo de hoje? Ah, para mim foi o Gabriel Jesus. O Gabriel Jesus teve uma boa movimentação, a, cons, conseguiu cavar faltas, né buscar chamou a falta, chamou a responsabilidade desde o começo do jogo, o primeiro lance de perigo foi dele. Né. Só faltou o golzinho, mas ele na seleção não marca muitos gols, né? Mas uh, para mim o craque boleiro goleiro treinado da partida foi o Gabriel Jesus pela boa movimentação e boa atuação ali no, no, no terço de ataque. É, vou ficar contigo também, vou dar para o Gabriel Jesus até pela, pela assistência do primeiro gol, uma jogada muito inteligente para escorar a bola pro o Arthur ali fazendo a parede, fazendo o pivô ali na entrada da grande área. Realmente não fez o seu gol, mas criou muito, principalmente naquele primeiro tempo que estava muito truncado. Ele foi a maior parte do escape da Seleção Brasileira foi por ele, então eu vou dar também meu voto pro Gabriel Jesus, já tá eleito aí o nosso boleiro da partida, mas eu queria também ressaltar a bela atuação mais uma vez do lateral esquerdo Renan Lodge, que mais uma vez faz uma grande partida com a Seleção Brasileira. Já estamos... O... Fala, Vinícius. Não, só rapidinho aqui, a gente normalmente informa gol, mas eu vou ter que informar dois cartões vermelhos no defensor da de chaco porque eles pegaram no no pau lá, o Matias Rojas do Paraguai e o Ervin Saavedra da equipe da Bolívia foi os dois para a rua por conduta violenta. Desculpa, repete o nome dos jogadores, por favor. O Mar... Matias Rojas do Paraguai e o Ervin Saavedra da Bolívia. É, no jogo aí, então, Peru e Bolívia. Desculpa, Paraguai e Bolívia tivemos aí <laughs> dois cartões vermelhos. Né, uma situação um pouco peculiar, né? Eu diria, né? Diferente uma situação dessas. E enquanto aqui tivemos uma falta, vai ser cobrada a falta para o Uruguai, tá bem posicionado por ali. Quando chegamos a 91 minutos e meio, 46 e meio, e agora vai fazer trocas do tite, é isso mesmo, Vinícius? É isso mesmo, produção. Vai ter trocas ali, tentando tá Lucas Paquetá e o Bruno Guimarães. Já, já, eu te confirmo. Saiu Everton Ribeiro para entrada do Lucas Paquetá. E, e nisso aí o, aí o o Everton Ribeiro daqui a, a pouco a eu te confirmo a cobrança vai por baixo, corta bem a zaga brasileira a bola fica pingando ali na grande área ainda, Thiago Silva deu o balão para frente tentando sair jogando, a bola sobra com o zagueiro do Uruguai Jiménez que recua até onde está colocada até onde está colocado o Martim Campanha sai com a informação Vinícius então, Lucas Paquetá entrando no lugar do Everton Ribeiro e o Bruno Guimarães entrando no lugar do Douglas Luiz e o Marquinhos tomou cartão amarelo então, agora vem chegando aí Lucas Paquetá. Pelo lado de. Opa, Paquetá! Ele já entra nos acréscimos do segundo tempo. Não tem muito tempo de jogo. E ainda na primeira chance que ele tem, escorrega e deixa a bola escapar, Vinícius. É, aí tu me complica, né, Paquetá? Aí fica, fica complicada a nossa vida aqui pra, pra te dar uma força. E vem né? saindo um velocidade do Uruguai. Vai tentar a bola na área. Corta bem feito, Thiago Silva. Boa chegada agora do Uruguai, uma velocidade do Darwin Nunes. Tentou botar no meio da área para o Brian Rodrigues. Olha, linda, linda jogada do Darwin Nunes em velocidade pelo lado esquerdo, cruzamento por baixo. Cortou bem o Thiago Silva, parece que acordou o Uruguai agora nos acréscimos, Vinícius. É, acharam um espaço vazio ali na, nas costas do Danilo e tentaram a jogada para tentar um, diminuir a, o, o placar vem Jonathan Rodrigues pro levantamento do escanteio corta bem a zaga brasileira, ela continua pingando ali na entrada da área, Darwin Nunes tentou a jogada com o Jimenez, o corte é feito pelo Brasil, a bola sobe mais uma vez com Jonathan Rodrigues, vai pra chegada, entrou bem na área marcado de perto pelo Renan Lodge aí ele cruzou, olha no meio da arquibancada vazia do centenário aqui em Montevideo a cobrança, o Tite reclama reclama ali da, da saída de bola do Brasil mas já chegamos aí aos 48 e meio desse segundo tempo e o, o juizão deu alguma algum parecer Já de os Vinícius? Quatro minutos. Quatro minutos. Então temos agora 20 segundos ainda para serem jogados aqui no estádio Centenário em Montevideo. O Brasil sai jogando aqui curto e vai errando a bola. Sobrou no Darwin Nunes. E a chance do Uruguai marcar o seu gol de honra no finalzinho do jogo. A jogada é boa com o Brian Rodrigues. Aí ele bateu mal, bateu por cima do gol. Quando apita o árbitro Roberto Tomar do Chile. É fim de papo no Uruguai, no Estádio Centenário. A seleção brasileira faz 2 a 0 aqui no Uruguai. O time do Tite faz os seus gols com o Richarlison e com o Arthur e vence o Uruguai de Oscar Tabares. Como é que fica a situação das duas equipes na tabela depois desse resultado, Vinícius? O Brasil é líder isolado com 100% de aproveitamento, 12 pontos em 4 partidas. A equipe do Uruguai, com essa derrota, cai para a quinta posição, com seis pontos em quatro jogos. E tem, estaria indo para a repescagem para conseguir uma vaga na Copa do Mundo. Né? Então, o Brasil, líder isolado, 12 pontos, seguido da Argentina, com 10, Equador, com 9 e Paraguai, com 6. Né? O jogo do Paraguai acabou agora, 2 a 2 contra a Bolívia, a Bolívia marcando seu primeiro pontinho. Mas continua em último porque tem o saldo de menos 7 contra menos 5 do Peru. Se o... a Argentina ganhar de 4 a 0, quem sabe a Bolívia não dorme na lanterna, Pedro. É aí a chance da Bolívia de, com esse pontinho, sair da lanterna. né? Vai depender da ajuda dos, dos hermanos da Argentina. E foi um bom resultado para o Brasil. Venceu com facilidade. Mas uma. Atuação muito diferente da que foi vista contra a Venezuela, né? Foi um time um pouco menos pragmático, com algumas jogadas mais bem trabalhadas. Parece que esse, esse tempinho aí de sexta até terça-feira que o Tite teve para trabalhar funcionou, né? Até pela, pela jogada trabalhada que teve, principalmente na saída do gol do Richarlison, com a bola trabalhada atrás correndo a Lodge, o levantamento para a área, né? Foi, foi bem a seleção brasileira, mas aí fica uma uma tristeza aí pro pro Thiago Galhardo que não pôde homenagear a Dona Otília entrando aí no, no dia 17 para fazer sua primeira participação na seleção brasileira, né, Vinícius? É, o Thiago Galhardo foi para conhecer o Uruguai, não sei se ele já conhecia, mas ele teve a oportunidade de conhecer Montevideo, que é uma linda cidade, realmente uma cidade bem bacana, histórica, né? Então ele foi lá conhecer Monte Vidal, tomara que ele como um belo assado. Agora, à noite não sei se vai dar tempo porque o Inter vai fretar um voo para ele direto para Belo Horizonte, né, Pedro? Mas apenas é. foi, foi viver o ambiente da seleção. Mas eu acho que vale só de ser lembrado, né? Não tem como o clube proibir o seu melhor jogador de ser convocado para a seleção do seu país. Né? Tudo é válido, né? é uma oportunidade que não pode se, se colocar fora. O Brasil, no contexto geral, foi bem melhor do que contra a Venezuela, teve muito mais alternativas. O, o ataque, ele, a movimentação dos três jogadores de ataque funcionou muito melhor, o Gabriel Jesus a gente falou ali, mas teve gente aqui que comentou aqui na nossa, na nossa transmissão, a gente já, já vou colocar aqui sobre outro jogador, mas o, essa movimentação do ataque funcionou legal, então o Brasil conseguiu sair e o Uruguai estava completamente perdido em campo, né, isso mostra duas coisas, que o Uruguai não foi tão superior contra a Colômbia, porque a Colômbia que é o problema, né, porque hoje tomou seis do Equador. O Cavani se perdeu ali, acabou cometendo uma falta dura no Richardson foi expulso. E o time completamente sem articulação, se ressentindo do Soa sem o Soares, sem o Valverde, que faz essa articulação lá no Real Madrid. Né? Então, tem toda essa situação da que acaba ocorrendo na equipe do Uruguai, que poderia ter feito uma frente maior na, na partida. Contra o Brasil, mas acabou não, não conseguindo e acabou. Então, esse 2x0 para o Brasil. O Brasil melhor o tempo todo. Foi bem demais. O Brasil então mereceu a vitória. Continua 100%. O Tite até agora não perdeu nesta, nestas eliminatórias, Pedro. Tá aí, então, essa foi a nossa transmissão aí no da partida da seleção Pedro, brasileira. Só... fala, Vinícius. Só colocar aqui então a mensagem da audiência, tá? A Rosane Alves mandou aqui para nós que o boleiro da partida foi o Renan Lodge, tá? Então aí tu chegou a fazer uma menção rosa né, sobre o Renan Lodge, né? Que foi um, que foi o jogador que acabou entrando no, que ela escolheu como boleiro da partida, que teve realmente uma bela atuação, uma bela atuação novamente. E ela colocou aqui, ó. Esse lance é protesto do Paquetá entrar nos acréscimos, fala sério. Então a Rosane Alves, aí, esse lance do Paquetá que ele teve foi protesto por tentar nos acréscimos. Realmente deve ser horrível para o jogador entrar, tá ali aquecendo, aquecendo, e aí aos 45 do segundo tempo o treinador te chama pra te entrar, né, Pedro? É, eu até ia te fazer, te passar essa batata aqui, a gente ia fazer a pergunta: será que é melhor a situação do Galhardo que foi lá, aqueceu e conheceu o Uruguai? Ou a situação do, do Paquetá e do Bruno Guimarães que entraram sem nem ter tempo para trocar na bola? Ah, é difícil, né, Pedro? Vou te dizer que é bem difícil isso, né? Porque o que vai contar é apenas o número de jogo, né? Eu entrei em campo, eu não eu praticamente não vi o Bruno Guimarães tocar na bola, né? E não o Paquetá fofo. teve esse lance aí, então é, é complicado, né? É claro que os as... Os três vão ficar frustrados, né? Como os outros jogadores que também não entraram, né? Vão ficar frustrados porque uh, não acabaram não participando da, da partida, né? O, porque é, é difícil, é uma situação bem complicada, né? Todo jogador quer jogar, claro que nem todos entram, mas nesse, nesse período de pandemia podem entrar cinco jogadores. Então. Eles poderia, o Tite poderia ter feito mais substituições e mais cedo para dar maior circulação na equipe. Né? O jogo estava definido desde o intervalo, na verdade, né? O, o e se não estava definido no entrar, intervalo. Se não estava definido no intervalo, na expulsão do Cavani, definiu, né? Sim. Ali poderia ter trocado os quatro de uma vez só. Poderia ter escolhido quatro ali, botado pro jogo, para nada ia acontecer de diferente se tivesse entrado quatro jogadores ali. Até porque, se, se são jogadores que foram convocados para a seleção brasileira, são jogadores que têm qualidade, né? Não, é, não é o Zé da Kobe que ia estar entrando. Não, é o, o Galhardo Artilheiro do Campeonato. O Zé da Kobe, com certeza. Não, claro, se ele estiver ouvindo, né, todo respeito a ele. Uh, mas o Galhardo do Artilheiro do Campeonato, né? São. São vários jogadores que, que tem qualidade ali. O Bruno Guimarães, jogador do Lyon, né, o Vini Júnior é um jogador que tem entrado nas partidas pelo Real Madrid, tem mudado os jogos quando ele não sai de titular. Então, faltou um pouquinho de tato ali para o Tite para dar uma mexida no time. E aí, depois não dá para reclamar que o time não tem rodagem, não tem bagagem, se ele não bota em jogos definidos assim para jogar. Pedro, rapidinho, se tu encerrar a jornada, só para avisar que teve gol lá no Nacional de Lima de novo o segundo gol da equipe do da Argentina, Lautaro Martinez, com assistência do Leandro Paredes, marcando 2 a 0 para a Argentina. Então tá, com esse gol com essa notícia aí de gol da Argentina, nós vamos ficando por aqui, agradecendo claro a todos que nos acompanharam nesse jogo de eliminatórias, né, um jogo não muito convencional da gente passar por aqui, uma partida excepcional, até porque não são muitas vezes que a seleção brasileira atua durante o ano essa por exemplo foi a última vez que nós vemos a seleção do Tite entrar em campo nesse 2020 que para o para o bem de todos nós está acabando né? por mais que eu sou daqueles que, que na minha idade não vou contar o ano de 2020 né eu não não vou contar meu aniversário esse ano porque eu não usei o ano então vamos agradecer aí a todo mundo que esteve conosco agradecer mais uma vez a sua confiança a sua audiência a sua paciência para essa transmissão da Nelsports Rádio, que chegou a você pela Dax Service Telecomunicações Informáticas, soluções centrais VoIP para comunicar você com o Novo Mundo ligue 30619797 e arroba boleiro treinado siga no Instagram, arroba boleiro treinado entre informe forma e vire um boleiro muito obrigado a todos que nos acompanharam amanhã tem mais amanhã teremos mais transmissões da Nel Sports Rádio, fique ligado na nossa página no Facebook, no nosso Instagram arroba Nelsports Rádio, também siga lá, a gente promete que segue de volta. E ficamos por aqui então nessa Isso aí. Ficamos por aqui nessa transmissão. Muito obrigado a todos que nos acompanharam essa vitória brasileira de 2 a 0 no Estádio Centenário em Montevidéu. Fiquem seguros, fiquem em casa e se protejam que nós ainda estamos numa pandemia, é bem lembrar, é bom, muito importante lembrar. E nesse segundo turno de eleições, votem com responsabilidade e tchau.